Estamos de volta aqui para a segunda conversa do ciclo. Uma alegria estar com vocês. Dando continuidade à programação, a gente vai falar agora sobre um dos assuntos mais centrais da obra de Angela Davis, que é o abolicionismo. O abolicionismo e o antirracismo. Não vou me alongar, só um convite para quem não acompanhou a primeira mesa, ela está disponível nos canais da Boitempo e do SESC no YouTube. E vou passar agora a palavra para a Semayá, que vai mediar essa mesa. Semayá Oliveira, que é jornalista formada pela Universidade Metodista de São Paulo, cofundadora do site jornalístico Nós Mulheres da Periferia, consultora jornalística no podcast Mano a Mano, liderado pelo rapper Mano Brown. Semayá, por favor e obrigada. Boa conversa para todo mundo. Obrigada. Obrigada, Kim. Acho que antes de mais nada, obrigada pelo convite para mediar essa mesa tão estrelada e bonita, mais uma vez aqui ao lado de Jurema que eu amo e conhecendo hoje pessoalmente Preta Ferreira que também admiro muito e eu acho que o nome do ciclo de debate né já é bastante celebrativo né Angela Davis 80 anos mudando as coisas que não se pode aceitar eu acho que eu primeiro li Lélia González e depois li Angela Davis e eu aprendi muito com essas duas mulheres e é muito bonito ver Angela Davis chegar aos 80 anos, cutucando, criticando e puxando, e impulsionando as pessoas de fato para uma emancipação, né, de pensamento e civilizatório. E eu acho muito bonito a gente poder estar aqui hoje celebrando os 80 anos dela, que tem uma interlocução tão forte com o Brasil e que contribui tanto, até mesmo para que a gente valorize nossa própria história, né? e nossas próprias intelectuais. E hoje estamos aqui com duas delas. Eu gostaria de apresentar primeiro Janice Ferreira da Silva, mais conhecida como Preta Ferreira. É defensora dos direitos humanos, multiartista e escritora. Foi presa em 2019 por mais de 100 dias. Por atuar e ser atuante do movimento por Moradia em São Paulo. E esse capítulo da sua vida está relatado no livro Minha Carne, Diário de uma Prisão. A publicação pela Boi Tempo foi em 2021, né, Preta? Obrigada por estar aqui hoje. Boa tarde. E Jurema Werneck que é médica e doutora em comunicação e cultura, é ativista e escritora nas áreas de direitos humanos, igualdade racial, gênero, saúde da população negra e das mulheres, cofundadora da, da organização Crioula, organização que há mais de 30 anos luta pelo direito das mulheres e que eu sou cria, de fato, de Crioula. Assim, tudo que eu aprendi sobre a condição das mulheres negras saíram de isso dos que ou vocês encabeçaram ou vocês lideraram. Então, assim, muito obrigada pelo trabalho de vocês de verdade. E também é diretora executiva da, da, da Anistia Internacional Brasil. A nossa dinâmica aqui vai ser a seguinte: a gente tem o pessoal online assistindo, vocês estão aqui com a gente. É, agora, eu vou abrir com a Preta Ferreira. Ela vai ter meia hora de fala, depois passamos para a Jurema, mais meia hora de fala e a gente abre a nossa roda. tem algumas perguntas, mas também é muito fundamental que vocês participem e perguntem. Então, durante a conversa aqui, já vão aí colocando em um papel e a gente vê como dá para ir incluindo isso na nossa dança, tá? A ideia é que seja uma dança, um diálogo mesmo. Então, a gente começa com a Preta, por favor, Preta. Boa tarde a todas, todos e todes. Quero começar essa mesa agradecendo a presença de todos vocês aqui. Numa terça-feira, né, para falar sobre Angela Davis, eu acho que particularmente falando é para falar sobre nós, enquanto mulheres é, e pessoas em sociedade que luta pelo antirracismo. Falar de Angela Davis para mim é se referir a mim mesma, em diversas camadas sociais, da necropolítica e do racismo. São. 80 anos revolucionando o mundo, movimentando todas as estruturas. Uma defensora incansável dos direitos humanos, membro dos Panteras Negras, uma das maiores organizações políticas em defesa do povo preto no mundo, onde ela não se restringiu aos tempos passados. Continua na luta e na militância nos tempos atuais, revolucionando e transformando o mundo com toda a sua totalidade e adversidade. Angela não se restringe somente à luta ao movimento negro, mas à luta sim, em sua totalidade, de todas as pessoas excluídas socialmente. Em 2019, Angela veio ao meu socorro quando fui presa injustamente por ser ativista na luta dos direitos humanos em São Paulo. É, sou atuante no movimento de moradia, no MSTC, Movimento Sem Teto do Centro angela representa e materializa sua própria filosofia ela consegue nos mostrar exemplos de soluções práticas e existentes para soluções de problemas sociais do descarte de nossos corpos materializando ações inclusivas antirracistas gerando opções a toda uma sociedade intelectual perseguida pelo fbi é, me vejo muito em angela quando digo que fui Sou uma perseguida do Estado de São Paulo, com a minha prisão em 2019, a criminalização de todos os movimentos sociais, né, no Brasil. Acho que é, ser considerado um perigo para a sociedade mostra essa transformação. Mas não é um perigo para a sociedade em si, a sociedade dos excluídos. É um perigo para a sociedade patriarcal, para a sociedade da branquitude, para a sociedade exclusiva que exclui corpos. Quem transforma socialmente é um intelectual que realmente representa o perigo para essa sociedade, para a sociedade embranquecida, cujo ainda a gente traz aí o, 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 o racismo, né? A perpetuação do racismo em nossa em nossas vidas, em sociedade. Angela não poderia ter outra vida a não ser o caminho da filosofia política. Afinal, nasceu em uma família de luta e toda a sua obra é baseada em fatos reais. São apontamentos para novos caminhos a partir de suas experiências vividas. Sua teoria não pode ser chamada apenas de teoria, porque ela viveu, vive em sua carne, as mazelas racistas, sexistas, classistas, capitalista e patriarcal, misógina, entregadas ao corpo da mulher preta. Dedica toda a sua vida para a liberdade do povo preto, mas a ideia nos dos seus ensinamentos e sua vivência, a sua experiência de vida é não somente acadêmica, é para a liberdade e totalidade de um povo. A liberdade é uma luta constante, constante e plural. Angela nos mostra em suas obras vividas a busca incessante por liberdade, quando se combate todos os dias os mecanismos da escravidão. Constante na luta diária de pessoas pretas e sobreviventes que precisam ser livres. A liberdade pluralizada por Ângela torna-se liberdades pretas, não esquecendo o que viveu e que ainda está passando pelo que passou. Presenciamos o seu esforço e a sua força para erguer-nos enquanto, enquanto pessoas pretas necessárias de sua liberdade. No livro Mulheres cultura e política, ela se destaca em sua grande importância a mudança a ser feita no coletivo através e não e não individualmente. Além da união das mulheres e da população preta como um todo, ela ressalta que não basta um posicionamento apenas sobre o que acontece nos Estados Unidos, mas sim em todo o mundo. Lembrando que no Brasil a cada 23 minutos um jovem preto é assassinado pelo racismo e pela necropolítica. O antirracismo não se restringe apenas a Angela, ao que passou e ao que está acontecendo nos Estados Unidos. Isso ela nos mostra como exemplo prático que temos que lutar a todos os instantes por todos. Angela veio dos Estados Unidos com uma foto minha, querendo saber onde eu estava. Se enxergou também, se viu ali no passado como uma mulher preta, lutadora pelos direitos humanos, que foi injustamente preta, presa, ameaçada. De morte por ser esse tal perigo para a sociedade patriarcal e do, branque, e do embranquecimento. Devemos tomar cuidado para não normalizar a luta antirracista, pois ela é a elas nos mata e nos prende todos os dias. Não é normal ver acontecimentos racistas acontecendo no mundo todo, em nosso lado, e a gente silenciar. Não é normal que fiquemos calados diante de todas as situações racistas e capitalistas que vivemos. Enquanto um come, dez passam fome. Não é normal a sociedade aceitar que isso continue acontecendo e a gente não tome nenhuma providência. Calma aí, gente, que eu escrevi um livro. As políticas e ações afirmativas que vivemos da luta de histórias do nosso movimento negro como a Lei 10.639.03, que aponta a obrigatoriedade das escolas de ensino fundamental e médio a ensinarem sobre nossa história e cultura afro-brasileira nas escolas. Enquanto a gente não pactuar que nossas histórias precisam ser revividas, contada através dos nossos olhares, a gente sempre vai ter o olhar do embranquecimento nos dizendo quem nós somos. Precisamos é, fortalecer as nossas lutas e o que já conquistamos. O que já conquistamos através de muitas lutas e derramamentos de sangue. Todas as lutas e conquistas do povo preto no Brasil veio de uma revolta. Revolta dos maleis, revolta da chibata. A gente não pode esquecer e nem um, um instante deixar de fortalecer o que já conquistamos. São muitas as ações e transformações políticas essenciais para uma sociedade. Não se negocia a liberdade e nem a luta contra o capitalismo. Afinal, a luta carrega sangue. Vidas negras importam. Não se pode fazer desta uma ação apequinada e muito menos para lucro. Trata-se de vidas, trata-se de pessoas que ainda vivem presas, foragidas em nome da liberdade total de um povo. A vida e obra de Angela Davis são documentos de demonstrações de superação do racismo e o contexto político que vivemos presos no racismo mais o capitalismo, que ambos andam de mãos dadas para destruir e continuar a escravidão de todo um povo. Angela Davis se faz de projeto comum o coletivo, como manual de instrução abolicionista, propositiva, nos traz ensinamentos aprofundados à interseccionalidade de raça, gênero e classe. Sua filosofia é fundamental para os entendimentos da complexidade da sociedade. O encarceramento em massa da população preta, em seus mínimos detalhes. Não se trata apenas de liberdade física, pois não se pode ser livre um povo que não tem direito. São análise e reflexões essenciais para um projeto político de desconstrução, reconstrução, para um novo comportamento social. Não se pode fazer desta uma ação apequenada e, muito menos, para lucro. Como dissemos, não é lucro, trata-se de vidas. Digo isso, pois a gente ainda vive no, em um momento em que pessoas se apropriam de nossa, de nossa luta, de nossa causa, para fazer disso ganho, enquanto o real sentido de liberdade, de libertação de um povo, não vem sendo exercido. E o capitalismo que nos mata e nos prende, continua nos colocando no mesmo lugar, abaixo da pirâmide. Quem ganha os menores salários, quem não tem seu intelecto, sua saúde e seus direitos, são sempre as, mul as mulheres pretas. Angela nos mostra como o capitalismo mantém as mulheres pretas abaixo da pirâmide, viciadas no ciclo vicioso que é o, o capitalismo, e nós carregamos isso em nossos lombos. Quando ganhamos os menores salários, quando nos colocam nos piores lugares, quando inferiorizam o nosso intelecto, quando nos dizem o nosso lugar em sociedade, é ainda a manutenção do pacto da branquitude de manter as mulheres pretas na, abaixo da, da pirâmide social. Angela nos mostra que o racismo é ignorado pela sociedade, pois estão acostumados a se manter no privilégio. Já se tornou uma rotina social, política, o comportamento social e as práticas racistas eurocentrais. Esse comportamento é a aceitação da sociedade em ver a cada 23 minutos um jovem negro ser assassinado e normalizar. Isso, gente, eu tô dando um exemplo de acontecimentos no Brasil que é a gente pensar na política social do Brasil, né? Onde o que se a gente consegue mudar, ao menos ao nosso redor, a gente não vai ficar se preocupando somente com lá fora. Acho que os exemplos maiores de falta de abolição é aqui no Brasil. Caminhamos para ser o segundo maior país do mundo no número de população carcerária. E isso é a manutenção da necropolítica e do racismo. Abolucionismo e antirracismo. Libertar o povo escravizado, mas não se garantiram os seus direitos. O racismo é estrutural e essa estrutura se mantém inabalada e presente em nossa sociedade até hoje. Como disse Joaquim Nambuco, político abolicionista. O nosso caráter, temperamento, a, no a nossa moral acham-se terrivelmente afetadas pela influência com que a escravidão passou há 300 anos a permanecer na sociedade brasileira. Enquanto essa obra não estiver concluída, o abolicionismo terá sempre razão de ser. Enquanto os negros estiverem abaixo da pirâmide social, sem acesso aos direitos constitucionais para sobreviver em uma sociedade que tem como base estrutural o capitalismo, não terá como praticar o antirracismo. A estrutura pertencente é pela manutenção do Pacto da Branquitude. O racismo está normalizado em todos os lugares devido às práticas racistas existentes em todo o convívio social. A branquitude não abre mão de seus privilégios. Numa sociedade racista, não basta somente ser antirracista. É necessário praticar o antirracismo. Sua obra nos ensina a sermos todos antirracistas praticando ações antirracistas que garantam direitos, oportunidades a classes minorizadas e diminuam os impactos do racismo e do privilégio branco. Você não precisa ser uma pessoa preta para ser antirracista. Até mesmo porque não devemos sequer esquecer da pluralidade universal, os grupos excluídos, minorizados, aqueles que não podem ser e não podem se manter no capitalismo: os negros, os indígenas, LGBT, mais ciganos, refugiados, quilombolas, entre outros, que só aumenta, né? Os, os grupos excluídos que não conseguem manter o, o capitalismo vão só aumentando. A conhecida frase da filósofa é inclusiva e provoca reflexões sobre o combate ao racismo estrutural, como ações ainda que nos levam a perceber a escravidão tão vigente em nossa sociedade, nesse comportamento social. São necessárias práticas e ações que possam incomodar os racistas, como leis mais eficientes que possam levar os criminosos racistas a mudar seu comportamento. Angela nos mostra a história contada a partir da perspectiva negra dos quilombos, da cultura e da arte. A sua luta que rompe per perspectivas e mantém a nossa cultura viva é o que precisamos para nos possibilitar ter uma vida com a totalidade da liberdade. Angela não traz somente uma perspectiva única e branca. Ela nos mostra a história contada a partir da perspectiva do corpo de uma mulher preta. É necessário mudar nossas práticas e ensinamento. Enquanto nossas leis não mudarem, nada vai mudar. A partir de nossos direitos, a morte de jovens negros da periferia que são violentadas, tiradas a todos os instantes. Os menores salários que são para as mulheres negras a falta de direito constitucional, a falta de moradia, tudo isso são apontamentos que nos levam a acreditar que o racismo e a escravidão ainda são pertencentes aos nossos corpos em pleno século XXI. Não devemos esquecer das situações de escravos análogos que nos mostra que ainda não somos um povo livre. A todos os instantes nós vemos casos de pessoas que ainda estão sendo libertas de escravidão. O abolicionismo, abolicionismo penal é urgente e o abolicionismo feminino é já. As prisões são punitivistas e reproduzem a punição e a tortura da escravidão. A política penal é um instrumento de controle social, não esquecendo de mencionar o trabalho análogo, a comida de péssima qualidade, a falta de humanização da pessoa presa, a higienização, a violação de todos os seus direitos humanos. Sem direitos a ter direitos. Trata-se de um povo. Que é o produto do capitalismo, a manutenção da escravidão, a abolição não concluída. Não se prende para ressocializar, e sim para lucrar com a desgraça e com a vida de pessoas pretas. Liberta a liberdade é plural e é um problema de todos. Lutar pela liberdade é a luta pela liberdade de toda uma sociedade. Uma sociedade transformada e mudada com suas práticas e táticas racistas. São problemas estru estruturais. A abolição verdadeira ainda não aconteceu. Não há como abolir a escravidão e manter as práticas institucionais do racismo, regras, dinâmicas sociais e leis que instrumentam a falta de oportunidade. Sem acesso a direitos constitucionais, os presídios continuam cheios de corpos presos. A prisão é o um navio negreiro e a necropolítica é a escravidão perpétua. Um instrumento de controle social. Não há democracia enquanto houver racismo. O que Angela Davis mais faz é exercer a sua função de professora, mestra na arte de libertar. A liberdade é uma luta constante. Preta Ferreira. Ufa. Obrigada, viu, gente? Desculpa a ausência de voz aí. Quer mulher é falar sobre Ângela, né? É, quer complementar alguma coisa? Tá? Tenho quanto? Então posso. Ai, que bom. É, foi muito difícil escrever tudo isso, porque, como disse anteriormente, eu me vejo em Angela Davis por ser esse corpo que ainda é aprisionado, esse corpo que ainda é preso. Eu sou uma abolicionista penal. E abolir a. A abolicionista penal, ela abola a escravidão, porque em suas diversas camadas de racismo estrutural, não somente no mundo, mas há uma legalidade sobre a violação do corpo da mulher preta quando se trata de branquitude. A gente dá, caminha para ser o, o, o segundo país no número de violação né, do corpo da pessoa presa. Somos os, os, Caminhamos para ser o segundo país no maior número de população carcerária. Isso indica que o patriarcado, a necropolítica, a corrupção política também, a escravidão, ainda continua a nos perseguir. A gente é um povo que está viciado no racismo. Tanto quem sofre, quanto quem profere. Enquanto a gente não se quietar, as coisas não vão mudar. Como disse Ângela, precisamos mudar as coisas que não se pode aceitar mais. E o racismo é inaceitável. Alô? tá ligado isso? Acho que não. Dá para ouvir? A ah, gente, dá para ouvir. Bom, boa tarde todo mundo. Estou é, muito honrada de estar aqui né, do lado de Preta Ferreira. É a primeira Oxi. vez que encontro pessoalmente, ainda que tenha encontrado, recebi. Com muita honra um exemplar do livro, um exemplar autografado. eu Chiqués. né, achei o máximo. Está né, ao lado de Semanhar, que eu já acompanho há muito tempo. Né, são gerações, somos gerações diferentes com o mesmo propósito. Então é uma honra estar do lado delas. Né, e é uma honra também falar de Angela Davis. Né, eu sou do tipo que é fã. a é meu caderno, meu caderno de trabalho. Né, não, é, não comprei hoje não, já estou usando ele há um tempinho. Né, e ela está aqui, com um cara de 80 anos. Né, potente. Nós duas, acho que todas que participamos aqui dessa conversa, fomos convidadas a escrever um pequeno texto sobre sobre o tema. Não é? Eu escrevi também um texto. O computador ficou ali na outra sala. É, mas eu fiquei imaginando sobre que perspectiva eu vou escrever esse texto, sobre que perspectiva eu posso falar sobre Angela Davis, celebrando essa trajetória. É? Abolicionismo, antirracismo, 80 anos de Angela, Angela Davis. Então, eu pensei em escrever e falar, né, desse, desse menos do abolicionismo, que eu tenho menos propriedade que preta para falar, mas do antirracismo de Angela Davis. Não aquela Angela Davis que você estava falando aí, quando a gente se encontrou aqui fora, a braba. Né, ela é a Brabra, braba da porta para fora, onde todas nós devemos ser. Né, onde todas nós devemos ser. Mas eu escolhi falar do antirracismo de Angela Davis, da perspectiva do encontro, que é o outro lado da luta dela, né, que pouca gente fala, né, e que quem encontrou com ela, né, ela veio de lá para lutar contra uma injustiça que estava acontecendo aqui naquele momento. Preta estava presa. Né? Uma situação era inaceitável, ela veio... Né? Marielle foi morta, ela veio né? e, e, e abraçou a Aniele, abraçou a dona Marinette, abraçou o Yara e se reuniu com mulheres negras. Ela tem estado na luta. Então, é o antirracismo pelo lado do encontro. E o encontro, é importante destacar, o encontro entre mulheres negras então eu eu queria falar um pouco sobre a minha experiência de encontro com esse ex racismo de Angela, Angela Davis e a minha experiência de encontro com Angela Davis porque eu tinha oito anos a primeira meu primeiro encontro com Angela Davis foi quando eu tinha oito anos menininha negra favelada como a maioria de nós somos e fomos no século XX. Né? eu digo no século vinte século 21 e XXI, a classe média está chegando né levou um monte de século para chegar a classe média entre nós mas já está chegando mas com, em 1970 eu tinha oito anos de idade. Né? É, tinha oito anos de idade e era uma menininha preta, magrelinha e favelada, como todas na escola pública. Né? E todo mundo que é negra sabe que é na, é na escola pública a gente tem o um primeiro encontro com. A, com a, nosso primeiro ataque racista, face a face, porque tem muitos ataques racistas, mas quando a gente sofre o nosso primeiro ataque racista, que a gente diz. O que é está que acontecendo? O que foi? Foi ali, né? Foi na escola pública onde eu experimentei meu primeiro ataque racista, o primeiro de muitos, né, gente? A gente sabe também que é só o processo inaugural. Meu primeiro ataque racista foi aos seis anos de idade. Então, com oito anos de idade, eu já estava experimentada nos ataques racistas que a gente sofre na escola. Pois bem, eu tinha é, oito anos. A primeira vez, meu primeiro encontro com a Angela Davis porque Naquela história de menina negra na escola, onde você sofre. Muitos ataques racistas, onde você sofre o silêncio das professoras e a cumplicidade da comunidade escolar, eu com oito anos de idade era uma menina solitária e desapontada. E desapontada com aquele ambiente. Com oito anos de idade, eu já queria ir embora da escola. Né? Eu provavelmente desde seis, mas eu me lembro muito dos oito anos de idade. Eu queria ir embora da escola, a tradução disso era aquilo que eles chamam né, de baixo desempenho, fracasso escolar, essa era eu. E minha família, como toda a família preta do século XX, tinha um propósito, tinha um, um mantra, não é? que eu acho que todo mundo que está nessa sala aqui experimentou esse mantra. E, e, a consequência desse mantra, eles diziam que a gente só ia sair daquela condição preta, pobre, ferrado, sofrendo ataques de tudo quanto é lado, só pela, pela educação. Então, sair pela educação significa: não importa se o mundo está acabando, você tem que estudar. Então, esse era meu meu mantra todo dia. Você tem que estudar. Mas como estudar naquela escola que significava só violência, conteúdos que até hoje eu acho que não, não sei é para né? Aquela falta de sentido, o único sentido que a gente aprende ali é o sentido da violência. Né? A gente só aprende violência na escola quando a gente é criança. Então eu estava lá naquela trajetória de fracasso, uma trajetória de uma família tensa, né? muito tensa. É, é. O que, é que vai fazer com aquela menina né? na escola? que ela não tá dando, ela precisa estudar. E não dava de jeito nenhum. Para mim não dava. Até hoje não dá. Mas naquela época era pior ainda. Eu tinha que ir embora. Apesar de todo o investimento, veja, gente pobre favelada para estar na escola é um investimento gigantesco. É um investimento do pai, da mãe, da tia, da avó, da vizinha, do, da pessoa lá, da comunidade do terreiro, de não sei o quê. Era, era uma comunidade inteira investindo para eu e meus irmãos. A gente continuou a estudar e não dava jeito não dava jeito porque aquele lugar era o um inferno, né? Não dava jeito, mas eu tinha que estudar. E meus pais naquela preocupação eu tive todo tipo de pedagogia para estudar, né? Desde aquilo filho, o que está acontecendo com você? você se estuda ou estuda. Se você não estudar, você vai lavar banheiro de branco, né? É, porque era um castigo e é, né? Ser escravizada na casa de branco. Ser é trabalhadora doméstica não. Mas no século XX, como grande parte até hoje ah, a gente encontra mais escravidão do que trabalho doméstico nessa, nessa área, né? então eles diziam se você não estudar, né, vai ficar vai dar ruim, vai dar ruim tinha aquilo que tu dizia, mas não adiantava escola não eu e a escola a gente não, né, não era um ambiente que eu conseguia me adaptar àquela situação desapontamento solidão e olha que minha mãe frequentava a escola minha mãe dialogava com professores não era uma, eu não estava sozinha na escola, do ponto de vista da minha comunidade. Eu estava sozinha do ponto de vista da comunidade escolar. Lá, a gente é deixada sozinha, porque as professoras silenciam e as diretoras e todo o resto né, querem, deixam a gente sofrer os ataques que sofrem. E qual é a solução que a minha família encontrou? Foi uma solução genial. Eles pegaram uma figura, 1970, 1970, Todo mundo que é jovem no século XXI, não, talvez não, não lembre ou não, não preste muita atenção, 1970 era dois anos depois do AI-5. Torneira fechada, tudo fechado. Alta violência, alta repressão do Estado contra um, uma determinada camada. Determinadas coisas não, não seriam ditas, não seriam disseminadas, ou, ou, tinha o controle da imprensa, tinha controle de tudo. Mas uma mulher negra. Estadunidense e comunista havia sido presa e, por alguma razão, a notícia chegou até nós. Não a notícia apenas da prisão, mas a notícia da campanha para pela liberdade dela. Provavelmente chegou até mim pelos canais da diáspora, porque sempre foram canais de repressão, sempre foram canais de distanciamento, mas havia canais de comunicação entre nós. Então, toda vez que chegava uma notícia sobre Angela Davis, meus pais mostravam para mim e diziam: Olha ela ela está presa, ela lutava, ela está presa e dizia uma coisa mais que é porque lembra da escola dizia, ela estudou, né? Minha família me apresentou Angela Davis como exemplo a ser seguido, né? Não foi só Angela Davis, teve uma outra figura também muito no mesmo canal que eles me apresentaram também Leci Brandão na mesma época. Toda Leci Brandão tinha ganhado um concurso, virou uma uma artista famosa e toda vez que aparecia a notícia o Ângela ou Leci diziam ela estudou então eles me apresentaram como exemplo a ser seguido esse é o meu primeiro encontro com Ângela Davis né que segue aquela ideia dita por Beatriz Nascimento né é preciso espelho para ter para ter identidade né elas eram meu espelho o espelho que minha mãe e meu pai me deram veja que coisa linda que coisa bonita o espelho que a diáspora para me deu porque não foi a ditadura que, me, que permitiu a comunicação de que Angela Davis estava sofrendo injustiça foi a comunicação entre nós e quando chega Angela Davis é claro que na primeira camada tinha ela estudou ah, ela estudou eu tenho que estudar também tinha aquela coisa né mas tinha outras camadas o que é era uma mulher negra uma mulher negra no centro da cena uma mulher negra no centro da cena enfrentando uma injustiça terrível. Não é? Violência, desapontamento e solidão. Muito parecida com a experiência escolar daquela menina que eu fui. A, ao me apresentar a Angela Davis, eles diziam "Sim, as injustiças acontecem mesmo. É horrível e dói. Dói, mas veja, ela está presa ela está presa e uma comunidade inteira se levantou ela está presa porque os, lutava contra essa injustiça essa solidão e essa violência e uma comunidade inteira se levantou do lado dela não é? tudo isso acontece mas tudo isso é confrontado também essa é a segunda camada do encontro que eu tive com Angela Davis aos oito anos de idade e era aquela mulher né não é qualquer uma não é? assim para ter espelho eu tô, fiquei bem nessas foi bom né e junto tá com Leci Brandão né? Porque ainda, Lessie Brandão ainda tinha camada, uma camada adicional que era muito da, da minha história familiar, que é a presença do samba. A vocalização, o protagonismo das mulheres no samba, das mulheres negras do samba, que a indústria cultural até hoje esconde, até hoje controla, até hoje tenta silenciar. Então, esse foi o meu primeiro encontro, já comecei bem. E não é à toa, eu acho. Outro, outro dia, que eu, escrevendo o texto, que eu pensei, não deve ter sido à toa, que eu entrei no, no movimento estudantil nesse ano, com oito anos de idade. Eu participei, junto com uns, alguns colegas, do, da eleição. Nós tivemos eleição na escola, era ditadura, mas tivemos eleição para a direção do Grêmio Estudantil da minha escola, aos oito anos de idade. E minha chapa foi eleita. Chamava até Novo Rio a chapa. Não sei por quê. Criança, né? Criança a gente inventa umas coisas. A Chapa Novo Rio foi eleita e, eu me, e uma das poucas memórias que eu tenho aos oito anos de idade é na, na escola. Toda a escola, professoras, mães, alunas, diretora, todo merendeiras, todo mundo lá. E eu aqui fazendo o um discurso. É incrível, gente. É a geladeira desse brandão. Meu primeiro encontro com elas né? foi isso. E, a partir daí, toda, toda a minha trajetória de ativismo... Né? De, de, de participação, primeiro no movimento estudantil, depois no movimento de mulheres negras, tem a ver com esse protagonismo, tem a ver com essa ideia. Né? Porque, veja, minha família não foi ingênua a escolher esse tipo de exemplo. Já era uma família que em casa já fazia, já desenvolvia uma forte crítica racial, uma forte crítica social, eu, eu, aprendi, eu já sabia que as coisas estavam erradas no mundo. Eu já sabia que o que a gente vivia estava errado. Eu já sabia. Mas uma coisa é saber. Outra coisa é como a gente faz quando sente? Né? Como a gente faz quando o garotinho Zé Carlos não quer dar a mão para mim e bota um prego na mão? Zé Carlos, subentenda-se: assim, um menino branco de seis anos de idade, igualzinho eu era, uma menina negra. Como a gente faz? Né? Eu sabia que o mundo está errado. Mas o erro, o mundo errado. Personificado no Zé Carlos, um garotinho de seis anos, né? isso o impacto é diferente. Então, tem Angela Davis, junto com o Brandão, para ajudar a segurar essa onda, junto com toda a comunidade do terreiro, do samba, da família, que era tudo a mesma coisa, já fez uma diferença. Esse é o primeiro encontro. Né? Isso traz uma, essa face, uma face do, anti, do antirracismo de Angela Davis, que é a presença e a vocalização encarnada numa mulher negra que confronta, que é a Braba. É? Que é a braba. Não é? Essa é a primeira fase do antirracismo. Não negocia. Não, não não é? negocia. porque não, é? não negocia. Porque Preta. Preta, eu até anotei aqui. Né? É, é. Por um lado é porque, como Preta falou, falar de Angela Davis para mim é falar de mim mesma. Né? Eu escrevi porque eu subscrevo essa frase. Falar de Angela Davis, no, no, todo o que ela simboliza é falar da gente mesma. Né? A, a gente aprende a ser a brava porque não é a braba porque a gente é mal-humorado, é a braba no confronto ao que precisa ser confrontado. Não é? é a braba não é? no matter what, não é? apesar das consequências. A gente precisa ser a braba, a gente precisa confrontar, está errado. É? Preta, o, o que é que uma, uma mulher que luta por moradia vai parar na cadeia? Que país é esse? Que mundo é esse? Não é? Que mundo é esse? Que é uma luta por justiça, mínimo, é um mínimo. Qualquer um acha que, é que um ser humano precisa. Para ter uma vida digna. Casa, comida, roupa lavada. Ela estava num desse capítulo. Comida e roupa lavada vai junto. Né? Nesse capítulo, isso se, isso se traduz isso se traduz em prisão? É preciso confrontar. Não é braba de mal-humorada, não é braba de violento. É braba de é, não aceitar o que não pode ser assim, O que a gente não deve aceitar. Né? E esse é o primeiro encontro. E eu passei a vida, minha juventude, com esses exemplos. E exercitando esse tipo de ativismo, primeiro o movimento ativo da medicina, porque eu estudei medicina na universidade e depois assim que eu conheci o movimento de mulheres negras, entrei para nunca mais sair. E depois do movimento de mulheres negras está cheio de gente brava. Felizmente está cheio de gente brava. A gente precisa. A gente precisa delas, né? A gente precisa delas. E nessa nessa trajetória, né? Nessa trajetória eu fui encontrando outras bravas, né? Que foi só reafirmando que Angela Davis é exemplar exatamente porque ela não é única. Né? Ela é exemplar porque ela, ela é a nossa cara. Ela é exemplar porque ela é o espelho. Né? É, é, porque ela, ela sou eu também. Né? Ela não foi a primeira, ela não foi a, ela não foi a primeira a ser presa. Ela não foi a primeira a ser ameaçada. Ela não foi a primeira a ser torturada. Né? Ela não foi a primeira a quem a, a, a que uma comunidade se levantou. Para, trazer, para buscar justiça. Ela não foi a primeira. O antirracismo dela, a importância dela é exatamente por ela ser uma de nós. A diferença dela é que a comunidade falou tão alto. Não é? A comunidade falou tão alto, percorreu o mundo. Não sei se todo mundo sabe, mas no século XX não, havia uma, não houve uma, nenhuma outra mulher negra de projeção global além de Angela Davis. E do antirracismo, é? tinha Martin Luther King, tinha Malcolm X dois machos alfa, né? muito importante para nossa aula, Dois machos alfa que a, a quem ela criticou com, com propriedade e qualidade, né? Análise intelectual potente para apontar né? a misoginia na no pensamento deles, né? e, dizer, e lembrar que isso é inaceitável. Né? Malcolm X, Martin Luther King, Nelson Mandela na, e a campanha global por sua libertação e Angela Davis. Primeiro sem voz dentro da prisão e depois fora, percorrendo o mundo, né? continuando ser, continuando essa campanha por liberdade. E já não era só dela, né? era a campanha de liberdade de todas nós. Essa é a Angela Davis, meu primeiro encontro que eu comecei bem. Nessa trajetória de ativismo, meu segundo encontro vai ser também no movimento de mulheres negras. Né? Lélia Gonzalez fa faleceu. Naquele, naquele tempo, década de 90, a gente tinha Lélia Gonzalez, a gente tinha várias brabas por aí. Mas uma braba muito notória era a Lélia Gonzalez. Lélia Gonzalez né, morreu em 96, 97. 97. 97. Em 97, havia, todo mundo estava homenageando Lélia Gonzalez. Todo mundo estava homenageando Lélia Gonzalez. Aí uma ativista aqui de São Paulo, braba também, chamado Dulce Pereira. A época, presidia a Fundação Cultural Palmares. E, como a mulher negra não senta cadeira a passeio, né? não senta lá para fazer selfie, senta lá para fazer o que deve, Dulce Pereira, a frente da Fundação Palmares, organizou, no ano de no 1997, a primeira jornada cultural Lélia Gonzalez. Uma homenagem a Lélia Gonzalez e, principalmente, Homenagem à luta das mulheres negras. O que foi essa jornada cultural? Essa jornada cultural foi uma reunião de 100 mulheres negras. 100. Não, não me perguntem como é que elas fizeram essa lista, como é que foi. Mas foram 100 mulheres negras que fomos todas levadas a São Luís do Maranhão, recepcionadas pelo grupo de mulheres negras Mãe Andresa que já tinha quase dez anos de existência, o Mãe Andresa, um dos grupos de mulheres negras mais antigos do Brasil e continua em atividade, recepcionadas pelo grupo de mulheres negras na Mãe Andresa e com uma convidada especial. Adivinha quem? Angela Davis. Ela levou mais de 24 horas para sair de onde vivia, na Califórnia, para chegar no Brasil, em São Luís. Sem dormir. Porque que ela levou mais de 24 horas? Porque o avião dela saiu da Califórnia, parou em Atlanta. Em Atlanta tinha uma tempestade de neve que parou tudo. E ela ficou em trânsito 24 horas e chegou em São, São Luís São do Maranhão, um dia de manhã cedo, sem dormir. Entra numa sala cheia de mulher negra o que ela faz para nós? Sorri. Sorri. Você consegue imaginar uma coisa dessa? A emoção de 100 mulheres negras ativistas com idade entre 15 e 80 anos, a de 15 a 80 anos, por sinal era aqui de São Paulo, Chindalena e a ex-deputada, que eu não consigo lembrar o nome dela, que morreu algum, algum tempo atrás. É, uma teodo, teo, Teodosina, isso. Chindalena e Teodosina eram os dois extremos desse arco de mulheres negras ativistas reunidas em São Lu, lá no Maranhão junto com Angela Davis. Angela Davis, o que ela fez nesse encontro? O que ela fez nesse encontro? Ela fez compartilhar e celebrar a luta. O encontro inteiro era um, era, um, era, um, era um espaço de compartilhamento e celebração da produção, da alegria e do reconhecimento entre nós. Isso foi em 1997 e aquele encontro mudou a cara do movimento de mulheres negras. Mudou a cara porque nós ali, quem esteve lá, saiu de lá com uma irmã e com essa madrinha desse tamanho. E Angela Davis fez de tudo. Refletiu conosco sobre o abolicionismo, refletiu conosco sobre, sobre o antirracismo, refletiu conosco sobre a luta das mulheres negras, mas andou nas ruas conosco. Nós fomos para Alcântara, ser recebidos pela, pelas cacheiras de Alcântara. Nós fomos, é, no centro de São Luís, ser recebidos pelo Cacuriá de Dona Teté nós fomos, numa, num bairro de São Luís, ser recebido por, por Lenoca, que era uma, uma culinarista muito importante, só mulheres negras, só mulheres negras apresentando. Nós tivemos o um show de uma outra mulher negra, só coisas, e convivemos, partilhamos alegria, refletimos e saímos de lá como irmãs. Essa, esse encontro, esse encontro, essa jornada, né, significou, é, moldou a face da, do movimento de mulheres negras até a marcha, até a marcha até a marcha de 2015, a marcha nacional que a gente chama uma marcha nacional, mas foi internacional porque teve mulheres negras de vários países do mundo. Angela Davis não pôde vir, mas várias outras vieram. Essa é uma outra face de Angela Davis, presença do antirracismo de Angela Davis, uma presença que não é presença, ela não chegou lá. Pop. Eu sou a tal. Ela chegou uma de nós. Ela chegou sorrindo, tão sorridente que eu convidei ela numa ruazinha de Alcântara, não sei quem conhece Alcântara, uma cidade lá no Maranhão, numa ruazinha de Alcântara tinha uma lojinha de foto, que ele fazia foto e imprimia na camiseta. Eu e ela fizemos uma foto de rostinho colado <laughs> e ela estava sorrindo, não é? estava sorrindo. Ela estava sorrindo. E por que eu estou dizendo essa, esse lado da tia Tati? Porque é encontro. Estávamos entre irmãs. Ela estava ali como nossa irmã mais velha, que tinha como intérprete. Havia uma intérprete oferecida, né? porque ela, nós não falávamos o idioma e ela não falava o nosso, então tinha intérpretes com ela. Tinha uma intérprete contratada, mas uma outra, uma outra entre nós disse: Não, eu vou ser a intérprete, porque vai, vai dar mais sentido. Porque a intérprete contratada não entendia nada do que a gente estava falando e fazia aquela interpretação do idioma protocolar. Mas uma de nós disse: Eu vou ser a intérprete. E essa uma de nós era ninguém mais, ninguém menos que Luísa Bairros. Sentiu? Sentiu a dimensão desse encontro? Esse... Exatamente, exatamente. E a gente tinha a Fundação Cultural para Mares, para quem não sabe, é o primeiro organismo governamental do Brasil a lidar com a população negra. Né? Depois da Marcha Nacional, depois de várias... Várias mobilizações, o Estado brasileiro, pela primeira vez, reconheceu que tinha negro no Brasil e a gente tinha que ser parte da política pública. Fez aquela coisa, né? a Fundação Cultural Palmares. Mas, naquele momento, foi presidida por uma mulher negra e fez toda a diferença. Né? Então, essa é uma face do encontro, do ativismo antirracismo de Angela Davis. Um, um, um posicionamento que faça a diferença e faça a diferença desde a perspectiva das mulheres negras. Né? A partir dali, nesse encontro... Ah, tem uma outra, outra fase do encontro da minha foto de rosto colado com ela. <laughs> Na camiseta. E era uma camiseta. Não tenho mais. Não tenho mais. Se perdeu nas mudanças da vida, mas... Eu não esqueci. era eu e ela, né? era muito não é legal. Isso. Não, depois eu mostrei no encontro. Olha aqui que eu tenho. Todo mundo foi lá, todo mundo levou ela lá para fazer foto, todo mundo fotografou rostinho colado, todo mundo que pôs fez foto, fez camiseta de rosto colado isso, com Angelo. A Virou tendência, foi muito bacana, muito bacana. E nesse encontro eu já estava preparando na época junto com Maísa Mendonça e Evelyn White. Evelyn White é uma escritora americana que vive em Oakland, na Califórnia. Eu vivia naquela época. Mais a Mendonça, uma jornalista brasileira que vivia em São Francisco, nós tínhamos, desenvolvíamos um projeto conjunto, que era fazer a edição nacional de um livro que a Evelyn tinha lançado lá nos Estados Unidos, chamado O Livro da Saúde das Mulheres Negras. Nos Estados Unidos era o Livro da Saúde das Mulheres Negras, falando de nós mesmas. Eu tinha desenvolvido uma iniciativa com a Evelyn e falei assim: a gente tem que fazer um no Brasil, e vou trazer. Você traz as americanas, eu trago as brasileiras. O texto, e, e, na, e nós combinamos que podia atualizar, já que a Ângela estava vindo para o Brasil, podia atualizar a participação de Ângela com uma, com uma entrevista dela e botando uma fala daquele momento. E eu ainda tive esse prazer, aos, né, graças à a, a, a gestão da logística da Dulce Pereira, né, de viajar com ela. É, no, durante a jornada não houve tempo, dali ela ia para Brasília para reunir com o governo brasileiro, aquelas coisas todas mas eu pude, né, pela gestão da Dulce, viajar com no mesmo avião e era assim o avião, né? É três fileiras, Dulce aqui, Angela na outro lado e, e quem quisesse falar com quem precisasse falar com Angela de ela estava ali no meio. Então eu tive a oportunidade de fazer uma entrevista parte de uma entrevista com Angela desde no avião e tinha convidado uma outra ativista de, lá de Minas Gerais, Belo Horizonte, chamada Angela Gomes. E eu e Ângela Gomes em Brasília terminamos a entrevista que terminou sendo o capítulo do livro da saúde das mulheres negras, nossos passos vem de longe, que foi publicado no mesmo no ano 2000. Alguém me disse, eu acho que foi Vilma que disse, que eu acho que foi, fui foi a primeira vez que Ângela foi de fato publicada no Brasil, assim, né? Uau. Primeira vez que Ângela e a Ângela, foi Ângela, foi Bel Hooks, foi, foram 40 mulheres negras intelectuais de várias de várias plataformas. Eu tô olhando esse assim, multi Feito Preta, né? Que escreve, que fala, que canta, que faz luta. É isso que tem. São 40 mulheres negras, parte dos Estados Unidos, parte do Brasil, que publicam e nós publicamos, o livro acabou saindo no ano 2000 nessa produção. Esse é o segundo encontro com Angela Davis, não é aqui. Traz essa face, né? Da perspectiva das mulheres negras e nessa época depois eu pude ler logo depois, eu pude, não antes. Ela tinha, né, pude ter acesso a três, publica três livros delas que fizeram diferença, porque naquela época a intelectualidade negra era, bo era boicotada aqui no Brasil. Ainda é, ah, né? Ainda é. É recente, é recente a publicação de Angela Desde, mas a gente sabe que tem muito mais intelectuais do Angela desde Patrícia Collins e Bel Hux, tudo bem, mas o mundo é grande. Né? O mundo é grande e ainda tem, temos um boicote forte. É, é... Mas essa, esse encontro foi essa possibilidade de romper esse boicote, de demonstrar que é a intelectualidade viva, na voz tanto da parteira, quanto da herveira, quanto da mãe de Santo, quanto da cantora, quanto da deputada, que era Benedita da Silva. Contra o né, Matilde Ribeiro fazendo poesia. Não, Matilde Ribeiro foi, foi no outro livro que a gente publicou lá em Crioula, mas gente fazendo poesia, a gente fazendo a crítica racial desde a perspectiva das mulheres negras em muitas linguagens. E, tô, e várias delas estão lá presentes. Presente. Isso também é uma face do antirracismo de Angela Davis. Ela se faz de plataforma. Né? Ela se faz de plataforma. Quando ela vem aqui e pergunta cadê preto o que está acontecendo com preto ela é plataforma para alavancar a voz dessa luta a luta estava acontecendo a luta já estava acontecendo mas ganha escala a Angela Davis e na mesma época ela vem aqui e fala vocês não leem Lélia Gonzalez? não gente que vergonha né percebe é uma face da luta esse é o encontro o encontro que imprime trajetória veja não são encontros que a gente vai ali é que imprimem trajetória é, Meu tempo já deve estar indo, porque eu falo as pampas. Mas vou caminhando dois, então vou rapidamente chegar no meu <laughs> terceiro encontro. Teve, teve vários encontros. Meu terceiro encontro é um encontro do pensamento, do pensamento. Porque eu tinha, como eu estava dizendo, um encontro, eu tive acesso antes da Angela de, é, antes de publicar de a publica Angela. É, na época que ela veio. né? Eu tive acesso a três publicações dela, que um boicote no Brasil, mas que eram muito importantes. E eu, com o meu inglês tatibitati, que eu aprendi lá em casa, porque a gente não. Né? a gente aprende em casa, né? Gente favelada, a curso de inglês, bolsa de estudo, apareceu depois. Eu li, eu tive acesso a três livros e li: Mulheres, Raça e Classe, Mulheres, Cultura, Raça e Cultura, Cultura e Raça, mais, e um que mudou a minha vida para sempre. Blues Legacies. Né? Esse quase ninguém lê, mas eu acho que devia. Por que ele Porque Que livro é esse? Lançado em 96, eu acho. Ela lançou na Califórnia no dia do meu aniversário. Então, felizmente, Maísa Mendonça e Evelyn foram lá no lançamento e veio autografado. Parabéns, Jurema Werneck, por Angela Davis. Estou contando. Um pequeno, é, eu já tinha. Camiseta foi depois, o livro veio antes. Né? É, e o que tem esse livro? Esse livro, nesse livro, ela, a, analisa três expoentes do blues estadunidense no início do século XX. Billie Holiday, Ma Rainey e Bessie Smith. Que, por que, que esse livro é seminal? Mudou completamente a minha vida. Porque ela se debruça para aquela produção. Pareciam mulheres cantando blues nos clubes de blues, que era um, né? Um A gente vê no filme, nos filmes, né? Era aqueles lugares restritos, dentro do gueto, etc. etc. Parecia só mulheres que faziam música. É? Hoje em dia, preta sabe melhor do que eu. A gente já sabe que música não é só música. Não é? Não é? Um homem preto disse. Né? São poucos os homens negros que eu cito, mas isso eu gosto, esse eu gosto de, de citar, se chama Stuart Hall. Ele disse: Temos trabalhado em nós mesmos como em telas de representação. Música é isso. Alguma coisa está saindo, é, é, é emissão de discurso. E não é música, é discurso, é afirmação, é, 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 é proposição, é prescrição, é tudo junto. Né? Retrata o que é, faz referência ao que foi, mas diz também o que deve ser, o que precisa ser. E é isso que ela demonstra ao ler a, a, ler a obra, desse, a interpretar a obra dessas três mulheres. Eram geniais? Eram. Eram geniais no blues? Na qualidade musical, no trato das notas musicais, da harmonia, da improvisação, eram. Mas elas, mas elas demonstravam que na, elas fazendo blues, elas diziam para a comunidade negra: é verdade, a liberdade chegou. Porque foi logo depois da abolição, lá também. É verdade, a liberdade chegou e eu preciso manter, eu preciso disputar. É verdade, meu corpo é meu. É verdade. A minha voz foi recuperada. É verdade, é preciso que você mantenha isso. E várias outras camadas discursivas presentes na, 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 na palavra cantada, no exercício do improviso. O exercício do improviso é a afirmação de liberdade é a afirmação de potência intelectual, numa época como agora, que animaliza a gente. É a genialidade encarnada em corpo de mulher negra. E Angela Davis escreveu sobre isso. Eu falei, nossa, não é que é? Como é que eu não tinha visto isso, gente? Eu nasci no Samba, nasci na Macumba, né? nasci em casa liderada por mulher negra. e Como é que eu não vi isso? Eu intuía. Veja, mas a potência do intelectual é escrever o mundo que existe, chamar a atenção. Pensa sobre isso. Isso abre outra porta. Foi o que ela fez. Esse encontro intelectual que eu tive com Angela Davis, particularmente nesse livro, que eu recomendo, leiam, gente, leiam. É, acho que foi traduzido para o Brasil. Está vendo? Foi. Tai. Tá, é. Esse encontro, o legado do blues. Alguma coisa assim, imagino. Né? É. Tem. Aí é Bessie Smith, B Billie Holiday Marlene. Gertrude Marlene. Esse livro, né? esse encontro intelectual, é a afirmação de que, sim, a gente pode olhar para o que somos e encontrar ali a potência que nós somos. E ela diz... E eu vou fazer um. Se, eu, se é para usar a ferramenta acadêmica, por exemplo, eu posso usar contestando a, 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 o, o, as armadilhas da branquitude misógina acadêmica. Ela pegou a produção das mulheres negras, usou uma lente de mulher negra e disse: aqui está a potência intelectual, aqui está o gênio. E o gênio faz isso, o gênio diz isso. É uma mulher negra olhando para nós e dizendo: o gênio está aí. Veja, quantos, quantos livros falando da genialidade de mulheres negras vocês leram? Quantos livros falando da genialidade de mulheres negras? Sob nossos termos, a partir da produção e como a gente produz, porque Billie Holiday, Mauraine e Bessie Smith estavam no gueto. Naquele tempo, não se entrava na universidade. E ela não disse que elas estavam lá no gueto produzindo aquilo, aquela produção intelectual, porque não podia. Entrar na universidade. Ela disse, é porque o gênio, o gênio está onde ela está. Se, se ela for para a universidade, vai junto com ela, mas ela estava no gueto e no blues. Esse encontro intelectual moldou para sempre a minha vida. Veja, depois dali eu me dediquei mais a valorizar o samba, o estudo do samba. A macumba também, eu chamo de macumba, vocês sabem, só nós. Né? Só, nós pode. só nós podemos. Não é para sair por. É. é, é, é. É o termo da casa, de casa, do quintal. Né? Então é basicamente isso. Não é? O antirracismo de, de Angela Davis tem a brava, que deve ser, mas tem essa. É o antirracismo do encontro que, que demonstra, explica, mas convoca a gente a fazer desse jeito. Convoca a gente assim, ser olho no olho. Convoca a gente a ser isso, essa irmandade, que tem muitos nomes. Convoca a gente a ser essa porta-voz do que nós somos. E tem muitos nomes. Eu chamo de Alodet, trazendo lá da macumba, né? Mas todo mundo pode chamar do que quiser. Mas esse é o antirracismo que vale a pena ser celebrado aos 80 anos de Angela Davis. Por isso eu estou super feliz. Oh, meu Deus. Inclusive, a tese de Jurema e a Lodez virou livro, né, Jo? É, e a gente já pode ler também, porque ela faz um estudo das mulheres no samba muito importante. Não é mesmo? Modesta. E aí, a Jurema trouxe tanto essa, esse encontro, que eu acho, achei muito potente, porque é isso, né? Tem a braba política, que é quando a gente precisa dessa atuação política, de fato, do enfrentamento, mas tem esse afeto que é o que mantém o motor do movimento de fato, seguindo. Porque a gente não resistiria, de fato, em você. E quando foi que você se tornou uma abolicionista penal? né é, Foi deste encontro, dessa, dessa sua experiência de ter permanecido 100 dias né, é, encarcerado Como é que foi isso para você? assim como, A partir de que momento você passou a dizer, eu sou abolicionista e como foi tomar essa decisão? É, primeiro que não foi, não foi um encontro fácil. Né? Ia ser na prisão. Ela ia me visitar dentro da prisão. E aí, um dia antes da chegada dela, eu fui liberta. Que bom, porque eu fiquei muito preocupada em. E também fazer a Ângela repassar, reviver uma dor de ver uma mulher preta no, no presídio, né? Então eu fiquei bem bem preocupada com isso, de, de do meu encontro com a Ângela sendo no momento de dor, no lugar de dor, reviver, fazer ela reviver, porque é muito ruim uma prisão, né? Ainda mais sendo mulher preta, presa justamente. Então, ela, eu, o meu pensar, ela era. Será que ela vai reviver as mesmas histórias entrando na prisão? Né? Então, não quis, graças aos orixás que não deu certo. Ela foi na minha casa. E aí foi um encontro mais amoroso foi um encontro mais de. Eu me senti protegida, eu me senti acolhida. Não foi mais um corpo jogado às ruas não era uma mulher preta que estava na rua, era uma mulher preta que estava sendo vista como ser humano. Como militante, atuante nos movimentos sociais, tendo a, a luta antirracista reconhecida. Eu sempre trabalhei com movimento social, então sempre trabalhei com pessoas. né? O movimento ele não faz acepção de pessoas. É, eu sempre convivi com pessoas de, do cárcere, é, vem de uma família que é de periferia, tem todos os problemas com o Então, ser abolicionista penal já. Já vinha antes porque eu sempre convivi com a necropolítica, com o racismo, diante do meu corpo, diante do corpo de irmãos, de amigos. A polícia está aqui para matar a gente. Né? Então, isso sempre foi claro na minha mente. Mas eu acho que o mais enfasivo mesmo, para eu me tornar uma abolicionista penal, foi viver dentro do presídio as situações de como é um corpo preso. Quando eu fui presa... Nos primeiros dias, eu sofri muitos maus tratos, muita tortura. Então eu vivi, convivi com aquelas mulheres a escravidão perpétua, mais profunda. Então eu sei o fundo do poço mesmo. Só vieram me, me colocar num, num lugarzinho mais um pouco melhor depois da visibilidade, porque não porque eu era uma pessoa que merecia aquilo, estar presa naqueles termos, mas porque eu estava chamando a atenção da imprensa e principalmente de Angela Davis, então eles não são besta, né? O governo não é bobo, é como agora o prefeito asfaltar a rua faltam uns 15 minutos para as eleições, então eles não são besta. Aí, dado isso, é, dado essa minha prisão e esse encontro com Angela Davis, que graças a Deus foi um encontro de muito carinho, muito afeto, proteção, eu não me senti como um bicho, como um monstro que eles, que a sociedade me fez enxergar que eu era, né? Queria que eu acreditasse. Eu comecei a fazer, eu escrevi um, um edital dentro do presídio, escrevi uma, um projeto para suprir aquelas mulheres, porque eu precisava dar de uma devolutiva. Eu, não, eu, eu fiquei muito inconformada de estar livre e ver mulheres presas ainda. Então eu fiz um, um projeto e eu comecei a entrar em editais de mulheres negras. Entrei no Balbá, junto com o MSTC esse meu projeto que chama Liberdades Pretas. E comecei a entrar nos presídios, levando meu livro Minha Carne. Mas não somente isso. Eu comecei a trabalhar o abolicionismo penal de dentro dos presídios para fora. Porque não é uma ressocialização, né? Se prende para punir. E mulheres são abandonadas na prisão. E aí eu comecei, através desse olhar do que eu vivi, a fazer esse trabalho dentro da prisão, dentro dos presídios. E aí o meu abolicionismo se tornou muito mais forte, porque. Hoje, mulheres com esse projeto já escreveram livros, já lançaram livros, estão estudando, estão em nível superior, algumas são advogadas, outras querem ser delegadas, que eu acho que isso é ótimo, que a gente precisa ter gente preta em todos os lugares, mas é levar uma formação política. Né? Dizer para aquelas mulheres que a liberdade é a luta constante, mas que existem as camadas né? da, da socialização. Não há como ressocializar quem nunca teve direito, quem nunca teve socializado. Já deixam a gente de sociedade justamente para a gente parecer um monstro, né? Não, não ter direito a, a, a direitos constitucionais é, é, é irracional. É, não é para um ser humano. E aí eu comecei a fazer esse projeto e com a participação também de Ângela, né? Tive outros encontros com ela, com, com Gina também. E sempre que podemos, a gente está aí fazendo essa reciclagem, porque acho que a Ângela trouxe esse espelho para mim, tipo, preta. A luta não pode parar, não, bonita. Tem gente presa, minha querida. E as camadas né, do racismo e da necropolítica que usaram no meu corpo me fez entender por que, que tem tanta mulher presa. Por que, que essas mulheres estão presas e, além de estarem presas, não têm direito. São tratadas como nada, porque é assim que a sociedade trata as mulheres pretas, como nada. E aí eu comecei a fazer esse trabalho, e graças a Deus, agora tá Estamos aí, né? Acho que minha carne também, e a música, a arte, eu uso muito como ferramenta de liberdade para libertar essas pessoas. Como diz a, Sionais, a música ela entra em todos os lugares. O filme, o cinema. Então, eu tenho essas ferramentas nas mãos, como criativa que sou, eu uso para libertar meu povo. A liberdade é uma luta constante, ela. Pode ser usado em vários lugares. Em todos os lugares que nós estamos, precisamos falar de liberdade. E traduzir o que aconteceu comigo, o que aconteceu com Ângela, o que vem acontecendo com outras pessoas, é libertar o povo para dizer: não vou cair nessa armadilha do sistema. Eu vou correr para outro lugar. É dar exemplos práticos de como fugir da necropolítica e do racismo. Então, eu acho que eu uso a arte, a, a cultura, a política, para isso mesmo, como chave, chave de libertação. E. Esperançar essas pessoas. Esperançar é mostrar. São 80 anos de Angela Davis, esperançando o mundo. Ela me esperançou. Esperançou vocês, esperança você. Como não esperançar outras pessoas? Né? Eu acho que é uma semente mesmo. Como como Marielle, né? trazer também essa. A gente não pode esquecer das nossas que se foram. E não não pode também se inquietar com o que está acontecendo. Precisamos pedir a punição dos culpados, porque só assim a gente vai ter justiça social, só dessa forma a gente vai ter uma transformação social e vai mudar o que a gente não aceita mais. Muito bonito. Eu, você terminou trazendo um, um, um tema que eu gostaria de trazer um pouco mais também. Eu nunca sei se está ligado ou não. Acho que agora está ligado. <laughs> é, você terminou agora trazendo um tema que é como você vê e vivencia essa liberdade, porque esse livro aqui eu tive a oportunidade de ler um pouquinho antes da gente entrevistar no, no Manamana, Angela, a Ângela, acho que há muito tempo estava lançando, inclusive. E eu fiquei muito feliz de poder ler. E de, o nome do livro é Angela Davis: O Sentido da Liberdade. Aqui ela vai se aprofundar no abolicionismo, no abolicionismo penal, vai trazer exemplos de lugares que já têm políticas nesse sentido, os riscos que isso pode trazer ou não, porque causa um medo, né? Falar abolicionismo penal vai acabar as prisões, e aí o que vai acontecer? É uma conversa muito difícil de se travar, certo? Ainda mais no Brasil. Mas esse livro é um ótimo começo para isso, e é um ótimo começo também a gente fazer o exercício de pensar o que é a liberdade. Né? Qual é o sentido de liberdade? Porque a gente tem medo de, de repente, abolir com as punições e a prisão, mas o que significa ser livre? Né? E eu queria ouvir você um pouco, Jirama, e depois, se você quiser aprofundar um pouco mais, preta, qual é o sentido da liberdade para você, pensando na nossa realidade no Brasil, na realidade da população negra? A gente já teve outras conversas em que. Muitas vezes você traz isso, né? essa questão de, de como a gente, na verdade, está muito aprisionado numa rotina, num sistema, num, num método de vida que deliberadamente assim, não traz nenhuma liberdade para a gente. Então, qual é o sentido da liberdade que a gente pode começar a pensar e como você vê isso? Talvez essa seja uma brecha para a gente começar esse diálogo por aqui. Bom Primeiro, eu queria fazer uma breve observação em relação ao abolicionismo e o punitivismo. Né? A gente vive a sociedade do castigo, né? E a gente, o Brasil foi fundado. Né? Lembrar que Pelourinho só é lugar de turismo agora, né, gente? Só agora Pelourinho é lugar de tortura e tinha um em cada esquina do Brasil. E era lá que penduravam a gente. O castigo, castigo, o Brasil nunca achou que castigo fosse educação. O Brasil nunca achou que castigo fosse libertação. O Brasil nunca achou que castigo foi, fosse ressocialização. Sempre teve certeza que foi tudo ao contrário. Né? O castigo como método de subordinação, de reafirmação das estratégias de aniquilamento, sempre foi assim. E a prisão está aí por isso. E para isso. Não é? Porque não é quem erra que é punido. Não é? é punido quem é punido. Não é? E somos nós. Não é? Somos punidos por quê? Porque alguém subtraiu algum objeto, alguém ameaçou a vida. Preta falou, a cada 23 minutos um negro é morto no Brasil. Não é? Somos já a segunda população. Carcerária do mundo. Não é? É, se prisão fosse solução, né é, E se matar. E se, e se, se essa matança né, fosse tivesse alguma medida para. De, de, se a prisão e o castigo fossem um freio real contra a violação do direito à vida, a gente não seria. Não é? No ano e no ano 2022, o Brasil matava 17 pessoas. A polícia do Brasil matava 17 pessoas por dia. Veja, 17 pessoas por dia. A polícia, entendeu? o Estado brasileiro, investido é, do mandato de usar arma e munição. Não é? Então, a gente tem que botar. A, é, a, a, a mobilização pelo abolicionismo, né? a luta pelo abolicionismo penal, é, tem uma face de denúncia. Não é? Da falácia que é essa. Né? Quem é que se engana para que serve prisão? Quem é que se engana? Não é? Se está cheio de, de gente preta lá dentro. Quem é que se engana para que serve? Não é? É, agora, o sentido da liberdade. Olha, é, é, tem vários sentidos a liberdade. Tem esta situação, nós estamos vivemos em liberdade. Né? Esse é o sentido corrente. Né? Todo mundo aqui é livre para fazer o que quer. É, é, mas Muniz-Sodré dizia que liberdade é um significante vazio. Quer dizer, diz qualquer coisa e não diz nada. O que é liberdade exatamente? Não é? Então é preciso preencher esse espaço não é? preciso esse espaço que o, que, o, né? que o termo coloca. Porque, de fato, ela não, não tem sentido nenhum, a menos que a gente crie um sentido, e eu acho que a gente tem que criar um sentido que, de fato, nos leve para diante. Não é? Dito isso, é preciso considerar. A gente vive num país racista em que mata em que só o Estado brasileiro oficialmente, porque tem os extraoficiais, né? oficialmente mata 17 jovens por dia, 17. Não há liberdade. Então é o sentido de liberdade? O sentido Como é que como dá sentido à liberdade onde na radicalidade sequer nem somos livres para ficar vivos. Como dá sentido à liberdade então é para dizer que a liberdade que a gente que a gente desenvolve ou que a gente exercita é uma liberdade policiada contingenciada e sob a mira da arma então como fazer liberdade diante disso eu como ativista digo que é lutando né? quando, eu era, quando eu era criança ó, tô, tô a gente fica velha e fica pensando na infância. <laughs> Quando eu era, não sei se eu era criança, ou adolescente, ou jovem, não sei, tinha um bandido, tinha um bandido, um bandido famoso lá no Rio de Janeiro, chamado Lúcio Flávio. Ele virou até um filme, Lúcio Flávio, Passageiro da Agonia. O Lúcio Flávio, é, é, numa entrevista, ele disse: o que você prefere, ser polícia ou, ou ser bandido? Ele dizia que preferia ser bandido. Por quê? Não porque ele era bandido, saia matando, fazendo aquelas barbaridades, mas porque ele fazia o caminho. Não é? Policiado. A polícia no encalta é exatamente a gente. Liberdade, para mim, é essa liberdade de Lúcio Flávio. Sabendo que estão aqui, ó, no nosso encalço, a gente procura o caminho. Vai dar ruim? Vai dar ruim. Mas vai dar bom também. Não é? Esse, para mim, é o sentido de liberdade. O sentido da liberdade é procurar o caminho, fazer o caminho criticando todas as contingências, tudo que o momento oferece, que parece bom. Né? Disseram que o Código Penal era bom, lá em 1940, vai resolver os nossos problemas. Serviu para quê? Para continuar o que já, já existia, que era as, a, a necropolítica, as políticas de subordinação negra, né? de inferiorização radical das mulheres negras, não é? de destruição da comunidade negra. Disseram que era bom um montão de coisa. É bom a gente entrar na universidade. É bom. Olha não... que a Ângela está bem ali. Não posso nem falar mal da universidade. Né, Angela? Disseram que era bom entrar na universidade. Mas é o, é o melhor. Disseram para minha família que era bom a beça a gente ir para a escola. Poxa, o lugar que eu mais encontrei ataque racista foi na escola. Não é? Mas aí o que, que a gente faz? A gente faz o caminho. Entra lá e faz o quê? Não, não entra lá para ser bobinho. Não anda no mundo fazendo... Para ser bobinho. Né? Se é para estar na universidade, né? faça um currículo à altura. Né? Mexa os pauzinhos. Se coloque no centro da cena. Né? E denuncie o que está errado. Para mim é o sentido da liberdade. Essa é a liberdade de qualquer ativista, não é nada assim. Não estou sendo filosófica. Né? Estou dizendo que é isso que a ativista faz. E o bandido o Lúcio Flávio também fazia. Bom, acho que. É, é isso, né? Não há como o povo ser livre se não tem seu direito garantido. Vai comer como? Vai morar como? Vai vestir o quê? Liberdade sem direito não é a liberdade, é a escravidão, é o pacto da branquitude de ainda nos dizer onde devemos estar, quem nós somos. E acho que o sentido mesmo é não parar de lutar, não aceitar o que não se pode aceitar mais, né? É usar essas, essas táticas, essas técnicas, como o mesmo disse, a gente tem aí. Tem livros, tem pessoas vivas, tem história. Existem outras oportunidades que são mostradas para nós, exemplos que a gente deve seguir e não aceitar o que nos impõe, porque isso já virou um ciclo vicioso. De, como eu disse, tanto de quem profere o racismo, quanto de quem sofre, porque estamos acostumados a normalizar o racismo e a gente precisa ser inquieto. O sentido da liberdade é não se conformar. Com essas coisas que nos jogam em sociedade. Não se conformar com o racismo. É... E para ser antirracista, é preciso haver práticas. Não falação. ação. Precisa ter ação. Precisamos de ação. Sem ação não, não, não acontece o antirracismo. Né? É só fala, é só teoria. E a gente tem aqui, além da teoria. A gente tem aqui exemplos práticos vivos que a gente pode seguir para fazer a transformação. Se a gente não fizer a transformação pessoal e nós primeiro, não há como fazer no mundo. Acho que o sentido da liberdade é onde estão os meus direitos. Para eu ser livre, eu preciso ter garantia de direitos. E, e é em, em todos os lugares, né? São várias as camadas. A política, a gente precisa aprender a votar, ter discernimento em quem a gente vai votar, porque. e cobrar também, né? Os governantes, precisa cobrar. Porque volta e deixa lá. Meu prefeito vai fazer por mim. Seu prefeito não vai fazer por você não, viu? A gente precisa cobrar os nossos governantes sobre o nosso lugar em sociedade, principalmente sobre os nossos direitos. O sentido da liberdade é não parar, não se inquietar e não se conformar com o que acontece todos os dias. Não se conformar com 17 jovens morrendo todos os dias e 77% desses jovens são negros. 77 dos 17 então a, a sociedade está conformada né e a gente precisa se conformar O sentido da liberdade não é só não se trata de liberdade de, de um indivíduo mas plural pode ser meu irmão pode ser seu parente pode ser seu vizinho pode ser seu parente que vai morrer amanhã se a gente se inquietar vai chegar na gente vai afetar a gente da forma pior que a forma física como me afetou como afetou minha família com a minha prisão mas não somente isso né o que, que a gente está fazendo com esses jovens que morrem a cada três minutos? Qual é a nossa parte de libertar também essas pessoas? Onde está a nossa inquietação? O sentido da liberdade é não parar. Porque a liberdade é uma luta constante. E são várias camadas. Várias camadas. Como a gente fala no movimento social, né? Quem não luta está morto. Então a gente precisa lutar. Gente, já tem perguntas por aí? Tem alguém que queira levantar a mão para me organizar? Eu tenho uma pergunta aqui já no gatilho, mas queria saber se tem mais gente querendo perguntar para eu já me organizar. Perguntas? Ou comentários que vocês queiram fazer? Tá, vou fazer uma pergunta e a Dulce já levar o microfone aí, tá? É, tem uma coisa que a gente A Jurema trouxe bastante o lance da Braba e tal, né? essas duas faces. É... Que eu acho que tem a ver com a radicalidade, muito assim, do pensamento de, de Angela Davis e que surgiu muito na sua fala também, Preta, que é o que é inegociável. Né? É, não dá para negociar, a gente precisa ser radical, certo? E aí você disse, Preta, na sua fala, que a branquitude não abre mão dos seus privilégios. E aí eu, eu poderia complementar, dizendo que um dos privilégios é o de não ser encarcelado em massa, inclusive. Não é mesmo? A gente vê isso acontecendo o tempo todo. É um puta de um privilégio. É... E aí, quando eu penso na radicalidade do pensamento de Angela Davis, eu gostaria que vocês ajudassem a gente a refletir em que campo está a radicalidade do nosso pensamento enquanto movimento, enquanto luta antirracista, nesse momento. É... E aí, eu gostaria de contribuir dizendo que no ano passado a gente teve uma, uma, uma movimentação muito importante. Para que a gente tivesse uma ministra negra no STF. Eu achei aquela movimentação liderada por mulheres negras bastante radical. Por quê? Num lado, muitas vezes a gente poderia falar: será que vai dar? Não vai dar. Não vai... Mas houve a pressão, houve uma articulação. Houve todo um movimento para denunciar que aquilo é importante. E a nossa presença no judiciário, nesses campos, enquanto a gente ainda avança nessa conversa sobre o que é o abolicionismo e como a gente precisa chegar lá, algumas reformas precisam começar a ser feitas, né? E a nossa presença no judiciário é uma delas. É, mas eu queria ouvir um pouco de vocês, assim, onde está a nossa radicalidade nesse momento é, e quais são os campos que estão negociando menos para que a gente, de fato, não saia desse movimento, para que a gente de fato continue. Impulsionando a nossa luta adiante. Pode ser você, Ju. Bom, é, o que é inegociável somos nós, né? Assim, a gente não aceita menos do que nós inteiras, vivas e inteiras. Né? Eu digo isso porque a, a luta por uma, por uma mulher negra no Supremo, por uma vaga no Supremo, não era uma luta radical. Nós somos o maior segmento populacional do Brasil. Sim. Veja, não é uma luta radical. O que tem de radical nisso é a gente dizer para a esquerda, para a direita, para o meio, para o em cima e para o embaixo, que a gente segue lutando. Gente é Essa que é a radicalidade. que a gente negocia quando pede uma vaga, a gente já negociou. A gente é o maior segmento populacional, apesar de lá estar sentado cheio de homem branco. E agora só tem uma mulher branca. A gente é o maior segmento, eu quero tudo que é meu. Né? Eu tô, estou tô pedindo um troco, uma vaga. Né? O, eu acho que a, a radicalidade, se há uma radicalidade aí, é, nessa não, é dizer que a gente continue em luta, que a gente não reconhece, nem a direita nem a esquerda é, é, a adesão suficiente às nossas lutas. Aí que estava radical. Mas, e, mas a gente tomou uma trolha, porque o Lula falou: não me venha falar de gênero, de raça. O Lula. Não é? Bom, não é a primeira vez que ele faz isso, mas eu espero que seja a última. É? Eu acho que o que a gente precisa radicalizar é a radicalidade. É? Eu acho que a gente precisa radicalizar. Porque o que a gente tá, Eu não estou discordando de você, mas estou chamando a atenção que não podemos chamar de radical o que não é. Não é? E a gente precisa mergulhar no que é radical mesmo. Eu, nós somos o, principal, o maior segmento populacional e a gente não está em lugar nenhum. Que não sejam os lugares de dor. Né? A gente não está em lugar nenhum que não seja os lugares de luta. A gente não está em lugar nenhum que são nossos lugares por direito. Então a gente tem que perseguir a radicalidade com essa disponibilidade para a luta. Eu acho que o que teve de radical aí foi a disponibilidade para a luta. Sentiu né? se colocar na luta e no movimento. Não é? Mas aí, tomou a pernada, tem que ser como a na capoeira. Né? Tem que mover o corpo para o outro lado e encontrar a outra posição radical e dizer ah Lula foi lá ou como eu né fico reclamando Lula falou não me venha dizer me fale de gênero nem fale de raça ninguém chamou ele de racista ninguém chamou ele de misógino e o que foi isso percebe o que foi isso por que a gente transige quando não deve por que a gente, por que que eu que fiquei constrangida na minha casa dizendo meu Deus Lula falou isso o Lula foi Fez uma das piores declarações que eu já vi na minha vida. Ele de vez em quando nos improvisa, ele dá um, um susto na gente. Mas essa foi uma das piores coisas, não é? Não é? Essa foi uma das piores coisas que alguém poderia ter dito. Se eu ouvisse isso na voz do Bolsonaro, porque aquilo foi uma voz do Bolsonaro. Mas era o Bolsonaro Lula. Percebe? Eu vou fazer, porque no racismo eles se encontram. Sim. No racismo, na misoginia, eles se encontram. Percebe? Eles se encontraram lá. Então é onde. Percebe? E eu veja, a radicalidade não está apenas denunciar o racismo, o misógino da fala do Lula. A radicalidade está em não negociar. E, e, e perde numa posição, segue lutando. Isso é que é radical. Ele falou isso, ele mandou lá o. O advogado dele e depois mais não sei quem, né? veja, patrimonialismo. É advogado, gente, coisa feia. Coisa feia. Não estou nem discutindo se o advogado era bom ou se era ruim. Se é bonito, se é feio. É patrimonialismo o nome disso. E o patrimonialismo no Brasil está a serviço do racismo misógino. Percebe? É porque só o patrimonialismo no Brasil só funciona para homem branco. Entendeu? Eu tomei uma pernada. Foi grande. Essa foi grande. Porque é 2023, século XXI, depois de todas essas lutas, depois de Angela Davis entrar e sair desse país, né? depois de... Lu... Leci Brandão está no quarto mandato de deputada, e fora aquele sucesso todos, o Zé do Caroço continua cantando. Gente, depois disso tudo, o presidente da República fala isso em cadeia nacional, né? Vai ficar para sempre lá. Foi uma pernada gigantesca. Então, a radicalidade é dar o troco. Percebe? É dar o troco para ele, para o Bolsonaro, para o prefeito, para qualquer um. Para o amigo petista. Para qualquer um. Para qualquer um. É isso que é radicalidade. Dizer radical é a gente não negociar a gente. Porque o Lula tem que, coitado, vai sofrer um golpe. A gente sofre golpe. Eu vivo sob golpe. Vocês não vivem? Sim. A gente vive a sociedade do golpe. E o Lula não pode tomar um? Vai ficar ruim para nós? Vai, mas quando foi bom. Não é? Eu quero saber de que paraíso eu vou perder. não é? Eu não vou perder paraíso nenhum. Portanto, não ne... radicalidade para mim é botar a mulher negra no centro. O que. E se não está respondendo a necessidade da, da mulher negra, para mim está do outro lado. Então é a hora da braba chegar. Ela veio. Ela veio. Ela veio. Ela botou a braba para fora. Ela estava sob controle. A gente nunca pode esquecer. Que entre esquerda e direita, embaixo e cima, somos mulheres negras e estamos no meio. Ainda continuamos abaixo da pirâmide. Então isso é um pacto é, que ainda vem sendo exercido, né? É um pacto manter a gente para a gente que segura o capitalismo em nossas costas, a gente que mantém o planeta. Não se esqueçam que Angela Davis diz: quando a mulher negra se movimenta, movimenta com ela toda uma estrutura. E isso aqui, essa movimentação, já é um radical. Radical é você se inteirar da sua história e não aceitar o que te impõe. Né? Radical é você falar para o presidente, é isso, presidente, você está errado. Não é porque você é o presidente da República que a gente tem que passar a mão na sua cabeça. Presidente, não dá para você ter uma fala dessa. Né? Uma mulher no STF seria a chave para libertar o Brasil de muitas cadeias sociais, racistas. Mas não há o interesse em fazer isso porque é proposital. Por que eu vou libertar o povo? Somos 58% da população e a gente não está nos lugares de poder. Mas ainda, por enquanto, né, a gente mesmo está formando nossas novas lideranças para fazer a reintegração de posse. Passa a caneta, mestre. Chegou nossa vez. Radical é saber o nosso lugar, é saber o que estão fazendo com a gente e não aceitar. Quanto mais a gente estuda, mais a gente sabe onde a gente quer chegar. Um povo que não conhece sua cultura não sabe para onde vai se mantém na escravidão. Radical é isso aqui, ó. Radical é a gente estudar as possibilidades de abrir todas as grades que nos prendem socialmente. Nunca esqueçam, entre direita e esquerda, somos pretos, estamos no meio, estamos abaixo da pirâmide, e isso é proposital. Radicalizar é não aceitar essas imposições. Bom, então a gente tem um comentário, né? Você quer fazer uma pergunta depois? Um comentário, tá bom? Boa tarde. A... Boa tarde a todos. Você está indo? Ah, eu não tenho, pergu... não tenho roupa para fazer essa pergunta aqui, gente. Estou perdido no evento. É... Na verdade, assim, eu queria trazer um comentário baseado numa entrevista que a Fernanda Torres deu semana passada ou semana retrasada no Roda Viva. É... Vou só fazer um comentário breve e já seguir com a pergunta ela acho que quem está acho que quem está perdi, é, está meio perdido hoje é é esse branco esse branco libertário são pessoas como eu e eu e, e e é também do ponto de vista intelectual eu olho o programa do mano Brown e ele sabe exatamente o que ele quer o que ele está fazendo ela afirma né o problema é que todo intelectual branco antes de tudo era um porta voz só que agora nós o povo é marginalizado a gente fala por si é, a gente está achado, os perdidos estão exatamente essas pessoas brancas libertárias. Em cima disso, eu queria fazer uma pergunta para vocês três na mesa: é, onde mais a gente pode chegar? E uma pergunta que eu queria fazer: se a gente fosse projetar daqui dez anos e ler uma matéria, e ler uma notícia, qual é o local que vocês imaginam que o povo preto vai estar daqui dez anos? Você também, hein? Jogou um zarabatana envenenada aí? <laughs> Olha, não dá para a gente prever o futuro, mas dá para gente planejar. né? Acho que temos grandes lutas acontecendo, temos grandes é, evoluções através de nossa revolta social do povo preto, através de nossa própria comunicação. E eu só vejo o topo. Eu vejo o povo preto em seu devido lugar. A, a sociedade. Ela já está sabendo quais, quais são suas descendências. Nós não somos descendentes de escravizados. E trazer a filosofia de nossas vidas, trazer exemplos práticos. Hoje, as crianças falam sobre racismo, né? As crianças já estão ligadas no que está acontecendo. Portanto, Branquitude, criem seus filhos para serem antirracistas, porque os nossos estão crescendo sabendo quem são. Se preparem. Então, acho que o caminho é a educação. A educação é o que vai transformar, né? A gente tem lei aí que ensina nossas, nossa cultura, nossa história em sala de aula. Enquanto a gente não for incisivo no que a gente quer, enquanto a gente não ensinar para o nosso povo que nós somos, não vai mudar. A gente vai continuar dez anos ainda brigando por direito constitucional. Que eu acho que é um absurdo ainda a gente, pelo menos século XXI, lutar por direito constitucional, né? que é o mínimo que a gente deveria ter de garantia. Mas creio que a educação, a arte, a cultura. Ela vem transformando muito. E outra coisa também que o próprio povo preto faz muito é a formação política de base. Devido à falta de estrutura que não chega, devido à falta de acesso, a gente mesmo está criando nossa cultura. O funk está aí revolucionando o Brasil, mesmo marginalizado, mesmo criminalizado. As crianças estão crescendo hoje com uma outra cabeça, com uma outra concepção de quem são. E eu acho que essa formação política que vem através de nós, essa reafirmação social, cultural de quem nós somos, o não morrer da nossa cultura, é o que vai transformar daqui a 10 anos. Então eu vejo, somos 58% da população. Eu não vejo nada mais além de que o progresso. Mas a gente precisa ser radical e incisivo para que esse progresso continue acontecendo. A gente precisa também. Treinar os nossos jovens, passar o bastão. Porque daqui a 10 anos o cara está descansando, viu? Já estou avisando. Ah, não, Jorge, não, vai dar, não. não vai dar, não. Formação trema, política. Né? Cabo de olho, não, vai dar, não. não vai dar, não. Já me trazendo para a terra, né? Volte. Mas eu acho que a formação política de base, formar a nossa juventude para que elas não caiam nessa repetição que é o racismo e a necropolítica. Está na hora de formar jovens rebeldes com o um nível superior, usar todos os recursos que a gente tem, porque a educação é a chave para todas as liberdades que precisamos. Olha, acho que você trouxe dois, duas searas aí, né? Você trouxe o comentário da Fernanda Torres e essa pergunta dos 10 anos. Eu acho importante e pessoas brancas falem sobre. Eu acho que é uma caída de ficha, na verdade. Assim, Falem sobre essa caída de ficha. Porque a gente está falando há muito tempo, né? Racionais, desde 87, tá aí, movimento negro, séculos, tá ligado? Os livros estão chegando mais agora. Eu acho que a disposição para ouvir é muito recente. Mas a fala é muito antiga, sabe? Então eu acho que essa fala é uma caída de ficha que pessoas brancas precisam conversar entre si, dialogar mais e falar mais sobre o de fato ter caído essa ficha e que bom estamos perdidos porque a gente está achado porque a gente não tem muita opção mesmo assim a gente está achado porque assim a gente tem que ser achar pessoal que se a gente não estivesse achando pô aí vai ficar muito pior sabe mas eu acho que a gente está falando há muito tempo. Eu acho que se tem mais disposição para ouvir agora, ótimo. Mas são elaborações de séculos, de fato. Né? Eu acho que ela cita o Mano, que é um programa que deu vazão e começou a dar vazão para as conversas que aconteciam nos quintais, nas cozinhas, né? E que ali aconteceram de um outro jeito e fez com que pessoas que dão inúmeras entrevistas. Descem para o Mano e a minha presença ali também entrevistas completamente diferentes, porque muda o interlocutor, muda a noção do que é libertário, entende? Então, eu acho que é a disposição para escuta que é mais recente e tal. E daqui dez 10 anos, meu filho vai ter 10 anos. Então, assim... É... Eu estava conversando com meu companheiro hoje, inclusive, que a gente precisa continuar instrumentalizando a juventude. Eu tenho um adolescente de 14 anos em casa, que é filho do meu companheiro, e formar a adolescência está muito difícil hoje em dia. É... São jovens que pegaram um momento de pandemia, assim, na escola pública, que fez um buraco, que a gente ainda não está preparado para lidar. É um buraco grande tanto de sociabilidade, quanto de interação social, de articulação, de mobilização entre eles, até mesmo a educação. Então acho que a gente precisa resgatar um senso comunitário de cidadania, de construção coletiva, coisas que eu tive porque eu cresci no movimento negro de fato, né? Meus pais me levaram para esse lugar eu acho que a gente precisa voltar a estabelecer ainda mais porque eles existem ainda, mas ainda mais esses lugares onde os jovens negros consigam se articular, pensar juntos, né? Eu acho que a gente não pode perder isso. A gente perdendo isso a gente, lá que 10 anos vai ter perdido muito pensando na luta é, que precisa estar em coletivo. Então eu acho que o trabalho para se fazer agora é árduo. Não vejo um grande avanço para daqui 10 anos ainda. Eu acho que ainda vou estar lutando em escola, xingando em escola, dando escândalo, isso no médio está precário. Até a gente conseguiu uma escola pública mediana para a gente cadastrar e inscrever usar o Zion, que é menteado. Foi uma puta luta, e ainda assim não é uma escola tão boa assim. Então, assim, a gente está no momento, esses últimos anos que a gente viveu, assim, de verdade, de 2016 para cá. Tem uma defasagem absurda, que a gente ainda vai levar um tempo para resgatar, sabe? Mas a gente está nessa luta. Então, eu acho que a gente tem avanços, estamos caminhando, mas eu ainda não acho que daqui dez anos as coisas estarão tão tranquilas assim. Eu acho que a gente ainda vai estar tá numa batalha árdua e, e vem com o garra, hein, menino? Porque o bagulho é louco. É verdade, né? é. <laughs> Bom, eu, eu também acho que. que, que... A Fernanda Torres demorou, né, para cair a ficha dela. Demorou muito. Ela é da minha idade. Né? Se ela fosse assim uma garotinha, né? ela está no mundo há quase tanto tempo quanto eu, né. Então, demorou, né. Mas ainda não chegou lá, mas vai chegar, eu espero, né, que tanto tá. vida, viver, aprender, né? aquelas coisas assim bem bacanas. E veja, eu acho que tem que chamar chamar atenção porque essa ficha. É, há muitos anos atrás eu li um artigo sobre Sobre racismo e antirracismo, em que. Não me lembro de quem é esse artigo, gente. Realmente não lembro. Mas conta a história de um. De um pedaço do, do livro, conta a história de um advogado branco, que trabalhou pelos direitos civis. Um branco judeu, estadunidense, que trabalhou pelos direitos civis, junto com as organizações negras nos Estados Unidos. E ele fala como é que o tema do racismo chegou para ele como uma coisa importante. Né? Que ele, como menino branco de classe alta, etc, etc, precisava se dedicar. E sabe como foi? Ele tinha 14 anos. Ele assistiu Louis Armstrong tocando. Como é que o, o tema do racismo chegou para ele? Porque ele se deu conta que a genialidade também está no corpo de um homem negro. Né? Isso mudou a vida. Né? Veja, Fernanda Torres já está tempo não viu que a genialidade está lá? Descobriu agora que Mano Brown junto com Semayá pensam, né? Então eu leio essa caída de ficha, a ficha caiu de um lado bom, mas do outro lado caiu racista, né? Porque demorou uma vida. Mano Brown, como disse Semaya, já tá há um tempão. Semaya está menos tempo, mas já está presente, jornalista, produzindo coisas. Descobriu que tem vida inteligente de nosso planeta agora, né? Então estou chamando a atenção porque a força do racismo é desse tamanho. Mesmo quando está do nosso lado, está contra, né? É... É. é. nesse, nesse tom, não né? E aí você pergunta, daqui a 10 anos, ó, quando a gente fica velho, eu tenho 62, né? 10 anos é nada, né? É muito pouco. Daqui a 10 anos eu vou ter 72, vou estar uma velhinha brava, eu espero. Né? <laughs> espero estar aqui e brava, né? Bem brava. Mas o que eu espero o que eu espero é que é que a, juve, a juventude, a adolescência de agora tenha saído dessa Dessa depressão, essa impotência que, de certa forma, não tem razão de ser, ainda que tenha. Veja, a vida está uma merda, mas, gente, eu sou velha. Né? A vida é uma merda. O mundo que tem. É, é racismo, gente. Eu amo. É. racismo. Não é? Então, eu espero que daqui a 10 anos essa depressão tenha passado e, a, e as pessoas estejam na luta, que esse levante esteja muito gigantesco. Porque, veja. Oi, quando eu tinha oito anos foi Angela Davis. né? Mas quem tem oito anos agora tem um cardápio gigantesco de espelho. De espelho, seja para ler, para ouvir. Tem no podcast, tem no rap, tem no jornalismo, tem tudo quanto é lugar. Espelho não falta para a gente seguir adiante. Né? Espelho não falta. Antes da escola, a gente aprendeu sociedade em casa, em nossa comunidade. Né? Então é preciso também para os adultos dessa época lembrar que a escola sim foi uma merda a pandemia, mas meu Deus do céu, as crianças estavam aonde se não com a gente mesmo né? Por que, que foi tão ruim assim para ela se estava com a gente? Não é? A gente perdeu que, que, que ferramenta? Que ferramenta? Porque eu cresci entre pessoas que não foram à escola. Fui eu que fui e era uma merda, mas eu que fui. E já era uma merda. Ficou ruim na pandemia, é uma merda, mas ela ficou com a gente. Por que, que ficou tão ruim ficar com a gente? O que que, onde foi, o que, que a gente perdeu? O que, onde foi que a gente esqueceu que a gente era, que nossas crianças se perderam? Se perderam de nós, a gente se perdeu delas. Percebe? Daqui a dez anos eu espero que a gente tenha se reencontrado. Porque a luta tem que continuar. O racismo não acaba em dez anos. Não é? O racismo não acaba em dez anos. Não é? Ele vai. Mas, mas ele vai acabando aos poucos. A gente deu um monte de passo. Quando eu, era 8, quando eu tinha oito anos, ele era de um jeito. Agora, quem tem oito anos, é isso que a Preta falou. As criancinhas tudo bota o dedo na cara. O Levante está nessa dessa idade. Não é? né? Vai ser bacana. Imagina, daqui a dez anos, esse povo está com 18. Imagina o tom do Levante. É isso que eu espero. Né? E esse bebê aqui já está lá no Grêmio, lá da escolinha, jogando ah, não, duro. vai estar tá do lado do Brau. É, jogando duro, entendeu? É isso que eu espero, que a luta continue com, com desafios diferentes, mas são sempre desafios existenciais, porque racismo está aí para aniquilar a gente. Então, os, os desafios são sempre existenciais. Então, se a gente não sair da depressão e lutar, não é? se a gente não for né? a nutrição que a gente precisa para continuar adiante, a gente não tem futuro. Então, eu espero que a gente tenha futuro daqui a 10 anos, e vai ter com o Levante. Tem um comentário ali. Estamos quase chegando no final. Acho que está funcionando. Bom, eu quero parabenizar a fala de. Ah, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu quero parabenizar a fala, a mesa, o diálogo, como a gente quiser definir. E agradecer particularmente a você, Jurema, porque eu acho que você trouxe uma coisa interessante que é dessa. Angela Davis, mais humana, né? que a gente é, tanto, tanto você quanto preta eu tive lá com Angela Davis na sua casa preta e foi realmente uma acolhida super linda eu tenho um, ainda memórias e memórias e fotos daquele momento mas então você trouxe essa coisa de poder caminhar, de poder andar com ela, ela que chega no evento e senta e fica o dia todo no evento, você às vezes fica muito nervosa, mas ela não vai só para o evento, para a fala principal, ela continua no evento como um compromisso e o que você disse, né, como irmã, como a irmã mais velha. Então esse processo é muito interessante de poder trazer essa Ângela que não é a Ângela só da autora dos livros, mas essa Ângela mais humana, mais aquela que conversa, que sorri, que dança, que brinca, enfim. Agradeço muito por essas Memórias das, da Angela Davis, que a gente também viu caminhar em cachoeira, e no samba de roda de Dona Dalva e vivenciar a experiência humana, coisa que ela já não pode mais fazer, né? Porque à medida que ela se tornou extremamente popular no Brasil, é, é impossível praticamente ela fazer qualquer coisa mais descontraída como era antes. Mas tudo tem seu preço. É, mas quero fazer um, um, uma pergunta, um comentário sobre a questão da radicalização. É, que vai muito na direção. Eu acho que o pensamento de Angela Davis é, é muito radical e a gente absorve dela aquilo que a gente pode é, digerir, porque o, o abolicionismo, é, o desfinanciamento da polícia, mas também a própria interrogação a, as noções clássicas ou as noções fundamentais da democracia, como o conceito de igualdade, está dizendo a gente, sim, ela diz, né? E se a igualdade foi pensada a partir de uma mulher negra? Então isso faz com que a gente questione determinados conceitos, por exemplo, diversidade. Diversidade com relação a quê? A uma norma. E qual é a norma? E a gente já fica feliz em poder falar de diversidade. Então, acho que radicalizar nesse sentido é construir novos vocabulários, mas também interrogar as estruturas, as estruturas dos conceitos. Então, eu acho, como você, Jurema, que a campanha por uma mulher no STF é muito pouco. Eu concordo completamente com você. E a gente tem é, exemplos como o de Barack Obama na presidência. Que mudou muito pouco. Então, quer dizer, um só não muda essa estrutura. Uhum. Então, o que, que a gente absorve de Angela é Aquilo que a gente pode lidar cotidianamente. Ou talvez, não nos 10 anos que ele propõe, mas daqui a, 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 um, a 50 anos, não vou botar um século, não quer é muito. Mas é, que, essa, que que algumas questões que ela está levantando hoje sejam compreensíveis e praticadas daqui a alguns anos. Porque é muito além do que a, gente, a sociedade pode imaginar uma sociedade sem prisões. Uma, tirar o financiamento da polícia. Ou interrogar a tão grande custo que é igualdade nessa democracia, que é igualdade pensada e planejada para os homens brancos. Então, eu acho que o que ela inspira a gente é essa radicalização. Então, não uma campanha de uma mulher negra para entrar no, no STF, mas porque a estrutura continua a mesma. O que, é que você pode fazer com uma única mulher negra dentro de um espaço que é completamente masculino e pensado para, estruturalmente como branco? Então, é isso. É, em que medida, talvez, como comentário, se vocês quiserem fazer, mas tipo assim, quais são as, os nossos limites? Quer dizer, até onde? Porque pedir somente um é uma negociação, mas, mas tem uma importância. Então, o que é que a gente pode negociar? O que é que a gente tem que implodir mesmo nesse sentido? A gente não quer, a gente quer a transformação dessa estrutura. Não quer ser mais um dentro da estrutura, embora a gente saiba que às vezes mais um tem sua importância. Então, como é que a gente joga com isso, se você quiserem comentar um pouco sobre os limites dessa negociação que a gente tem consciência de que é uma negociação. O que a gente precisa é muito mais do que uma mulher no STF, né? Então, talvez pensar conjuntamente nessa proposição de Angela Davis de radicalizar e imaginar um, um mundo que não existe. Imaginar uma outra sociedade, sem essas estruturas tão opressoras que a base do capitalismo. É isso. Olha, eu quero essas fotos. viu? <laughs> ah, Falou no microfone, é rede nacional. Coisa Primeira coisa, as fotos. Primeiro, antes de responder, eu quero as fotos. <laughs> é... É isso, né? A gente. A estrutura do Brasil ela, ela é feita justamente para que a gente não saia do lugar. E quem está no poder ainda são pessoas brancas. Acho que a gente vai ter que fazer nosso próprio partido, só de mulheres pretas, por favor, para dar nossos passos, né, avante. Acho que as mudanças são cotidianas mesmo, né? Aos pouquinhos a gente vai inserindo e mudando. Temos ministras negras, né? Temos, mas isso também não é bom, não é pouco, é pouco, né? É bom, mas é pouco. Mas à medida do que a gente vai avançando, isso mostra que a gente também está sendo radical ao ponto de. Opa, olha onde a gente quer o nosso povo. Ao ponto de radicalizar, de fazer com que a branquitude e com quem está no poder veja: olha, está tendo um levante ali. Está acontecendo um levante negro. Eles estão exigindo o lugar deles, né? Então, acho que essas, essas esses avanços também são importantes para a gente relembrar. Onde a gente quer chegar e o que, que estão nos oferecendo? A gente precisa não somente se levantar, mas ter união, estratégia e fortalecer quem já está lá, para que a gente possa, quem sabe um dia não ter um presidente, uma presidente da República negro, negra. Somos 58% da população, mas a gente não inquieta e nem treina a nossa população para fazer com que ela pense que podemos ter um, um presidente da República ou uma presidenta negro, negra. Então a gente precisa se inquietar também nisso, nessa formação política de base. Como que a gente vai formar os nossos para que cheguem nesses espaços? Precisa fazer com que essas pessoas acreditem que a gente pode ter né, um futuro melhor com as pessoas negras com a caneta nas mãos. Uma vez eu falei para o presidente Lula que estava na hora dele passar a caneta para as pessoas negras, porque são essas pessoas que movimentam a estrutura do país. Movimenta tanto sendo escravizada. Quanto executando as ações, os trabalhos, movimentando a, a, a economia, movimentando a cultura, somos 58% da população e não estamos com a caneta na mão. A gente vai precisar se inquietar, fazer formação política, fortalecer os que já o que já temos, para também a gente não perder, porque a gente sabe que a estrutura é muito maior. E além de ser uma estrutura grande, eles têm dinheiro e a maldade na mão. Então a gente está lascado mesmo, viu? Olha, eu concordo plenamente de que, é, é, da radicalidade do pensamento da Ângela em relação ao a, abolicionismo e desfinanciamento é, é, das polícias. Porque o que, o, o que, tá, o que, o que é radical nesse, nessa, nessa visão, nessa proposta, é exatamente olhar quais são os pilares que mantêm esse mundo racista. Né? Quais são os pilares da necropolítica? E onde... Né? dentre desses pilares onde a gente vai mexer né? prisão, punição e polícia né? é, São pilares fundamentais se você tira né? se você confronta isso né? movimenta tudo né? como se uma mulher acende e movimenta tudo e eu também acho né, que o desafio é, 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 é lidar com essa, com essa dualidade. Mas tenho certeza que a gente tem a filosofia disso. Eu sou, re... sou repetitiva a lembrar, não jogo nem capoeira, mas a lembrar da capoeira. Porque capoeira é filosofia, né? Não é aula de educação física, não é? Capoeira ensina que o corpo tem centralidade. Mas não é o corpo parado, é o corpo em movimento. E não é só o seu corpo, é o corpo do outro. E não é só você e o seu oponente na roda, mas a roda inteira. E não é só a roda, é a roda e todos os elementos que acompanham, presente, passado e futuro. Não é? Na canção. É, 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 é concretude e é sagrado, é tudo junto. O que, que a capoeira diz? Que para você ser bem-sucedido, você está sempre em movimento. Então, quando a gente nego... é, propõe uma mulher negra no Supremo, a gente precisa lembrar que a gente não está querendo uma mulher negra no Supremo para dar um emprego para ela. A gente está querendo contestar a regra que diz que a gente não pode tratar. Tra tra a gente quer resultados imediatos em que ela profira decisões a nosso favor e a gente quer inspirar o próximo levante dizer uma só não basta, né? Como a gente diz agora que o um Obama só não fez verão, né? É verdade, mas no dia do Obama até eu comemorei, né? Comemorei. Quem não comemorou? Quem não se emocionou? A gente sabia que não ia dar Estados Unidos, vai ser horrível para nós e foi, né? E foi. Estados Unidos sacaneou, com a, né? os Estados Unidos sacanearam com a gente. Mas percebe? É lembrar, não esquecer qual era o propósito. Não é para ela ganhar um emprego bom, sentar na cadeira, a gente ter uma imagem linda. Olha lá, fulana. Não é isso. Né? É o movimento da luta. Para que, que serve? Eu fui aqui, agora para onde eu vou? Qual é o movimento? Para onde meu oponente vai? Porque é que se lembrar, a gente está se movendo, eles também. Eles também. Não está aí a radicalidade fascista? Essa coisa né? que é racista no extremo, né? que se arma. Né? Que fez o exército outro dia dizer que um policial podia ter sete fuzis. Ontem ele revogou, né? suspendeu a portaria, mas disse que policial podia ter seis fuzis. Meu Deus do céu! Isso é também ele jogando capoeira com a gente. Né? A gente dá um passo. O que, que faz o Exército liberar para a polícia seis fuzis para ter em casa? Não é para ter lá no, não, no, no quartel, não. Em casa. Senão, essa, essa movimentação deles também contra nós. Então, é isso. É, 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 escolher as bandeiras, quaisquer que seja. Às vezes eu quero uma creche melhor, às vezes eu quero um movimento de moradia. E é tudo ao mesmo tempo, a saúde, a educação, é o que que seja. Mas lembrar qual é o propósito. Eu não quero uma educação para entrar naquela escola. Aquela escola que me expulsa, eu acho que tem que acabar com aquela escola. Me perdoem as professoras. Aquela escola tem que acabar. Mas não quer dizer que não. Né? Tem que implodir das formas que for, seja por dentro, por fora, ou tudo ao mesmo tempo. É jogando. É esse movimento de corpo. Né? E lembrando sempre, alguns anos atrás, lembra, circulou um montão de gente a outra filosofia importante para nós que é do Ubuntu, lembra? Que era contava uma historinha, que eu não sei se é, se é o mito da, que narra, mas da aldeia que se reunia quando alguém cometia uma falta, todo mundo se reunia em torno daquela pessoa para dizer o quanto ela é importante, o quanto ela era é amada, não é? é essa. Essa, baseado nessa filo, na filosofia do Ubuntu, em que a gente tem o um propósito. O propósito é aquela pessoa na centralidade, é qualquer pessoa na centralidade. E a filosofia da capoeira que se você não joga, se você não está lendo a conjuntura, se não está não não tá perdendo, não está prestando atenção e mantendo o propósito. E se você não está olhando para frente, antecipando o movimento do oponente, você toma a pernada que é fatal. É isso, né? é isso. É A radicalidade é uma atitude, não é uma bandeira em particular. É uma atitude onde a bandeira tem que servir ao propósito e não há propósito é, que precisa, não há outro propósito que não seja derrubar de vez o racismo cis-heteropatriarcal. É, é isso acabar com isso significa acabar com a civilização ocidental simplesmente mas é isso que eu quero gente muito obrigada a gente está chegando ao final desse debate e aí eu gostaria que se vocês pudessem fazer uma fala só de encerramento de vocês mesmo, pra a gente ah, encerrar. Quero agradecer a vocês, foi uma aula para mim, viu? De verdade, saiu daqui com a mente mais fervendo do que eu já cheguei, misericórdia. Vocês também, hein? <laughs> Meu, a ser radical! Radical! Né? Muito obrigada, gente, a todos vocês que estão aqui hoje também. Muito obrigada a vocês duas, suas maravilhosas. Aprendi bastante. E é muito bom a gente ter essa reconexão, conexão, né? Somos uma colmeia, cada uma de nós fazemos lutas diferentes, mas o propósito é o mesmo: libertar o nosso povo. E quando a gente fala de liberdade, não é somente a liberdade física, a mental é a principalmente. É a principal. A nossa liberdade mental. Não estou falando somente de saúde mental, né? Que a gente sabe que a gente não tem acesso. Mas, quando a gente aprende com as nossas mais velhas, com as nossas irmãs, com, todas, com todo mundo que está aqui, é uma renovação dos nossos pensamentos, das nossas lutas, para que a gente possa lutar de uma forma mais fácil. Né? Aqui, hoje, essa aula, a gente vai sair daqui com várias perspectivas para o futuro, com novas tecnologias antirracistas. Então, que a gente saia daqui para colocar em prática tudo que aprendemos aqui juntos, juntes, porque, como a Jurema disse, a luta não é só minha, não é só dela, a luta é em coletivo. E se a gente não se unir em coletivo para acabar com o, com o racismo, a gente não vai caminhar para passos nenhum, vai continuar tudo na mesma. Mudar as coisas que não se pode é, aceitar é, sobretudo, também aprender com quem está na luta, com quem chegou primeiro, com quem está aí dando a cara à tapa, e também proteger. Se proteger, proteger essas pessoas, porque o fascismo está solto por aí e a gente precisa, cada dia mais, estar tá presa para não acabar como Marielle, como mais uma mãe Beth, né? não esquecer das que se foram em nome dessa luta e que também nos possibilitaram chegar onde estamos hoje. Sou muito grata a vocês pela caminhada de vocês e que Deus, nossos orixás, proteja cada um aqui. Viva nós e as águas. Eles que lutem. É Eu vou ser rapidinha dizer que essa conversa aqui foi realmente muito prazerosa, né? muito legal. E eu acho que essa, esse é o nosso jeito de comemorar os, anos, os 80 anos de Angela Davis. Porque o, o antirracismo de Angela Davis é a plataforma de diálogo, é a plataforma de reflexão, plataforma de conexão. Né? Então, estou super contente. E é isso. A luta continua. Vamos em frente. Bora para frente. Obrigada, Girema. Obrigada, Boitempo. Obrigada, SESC. É isso, gente. Fechou. Obrigada, querido. Isso um Obrigada a você.